Quer sentar? Não, pode. Pode ficar de pé aí? Tranquilo. Então tá bom. Isso, fica assim que ficou bonito aí. Olha como ficou bonito, ó. Ô, dona Olinda, eu tava perguntando pro seu Raimundo, vocês são daqui naturais de Gonçalves mesmo, né? Somos. Como que era o lugar que a senhora cresceu de criança? O que o pai e a mãe fazia? Olha, eu cresci neste bairro mesmo. Aqui em cima? Isso. Mas então era um bairro aqui? Só, bairro dos Remédios. Aqui era Remédios? É Remédios. É Remédio ainda? É Remédios. Uhum. Só que eu morava do outro lado, sabe? Ah. Hoje eu tô... Porque ele falou que aqui não tinha nada quando vocês vieram pra cá. Não, não. Aqui não tinha nada. Esse pedaço aqui não tinha nada? Não, era só o terreno mesmo. Mas o que era? Pasto? Era pasto. Era tinha pasto. Cafezal. Tinha cafezal tinha, aqui. Que era do meu sogro. Sei, sei. Vocês eram quantos irmãos, assim, irmãos e irmãs? Na minha família, isso. Nós somos em 12 irmãos. Éramos em 12 irmãos. E a senhora é dos primeiros, do meio? Eu sou a caçula. A senhora é a caçula e ele é o primeiro, o primogênito. Não. Ele diz que é o mais velho. Ele é o primeiro. Ele é o primeiro, é. Da família dele. Tá certo. Então, e o pai e a mãe também aqui, eles produziam o que nesse lugar aqui, nos Remédios? Quando a senhora era pequena. Olha, os meus pais, como moravam no outro terreno, né? Esse aqui era o terreno isso, dos pais dele. Isso, é. Lá, meus pais produziam lavoura de fumo. Ah, fumo. Batata, doce, pipoca, amendoim. Nossa, bem diferente. Milho, feijão, uh-huh. Arroz, tudo meu pai plantava. Tudo plantava. E ele fazia também lavoura de cebola, sabe? Pra... Sei. Vendia, ele vendia também. Mas vendia onde? Ou o povo vinha buscar aqui? Ah, tinha sempre assim o pessoal que levava para São Paulo. Para São Paulo? Isso. De caminhão? Isso. Olha. E a senhora ajudava ou não? Não, eu ajudava. Desde 6 anos eu trabalho na roça. Então, trabalhava na roça. O seu Raimundo falou que vocês moravam em casa de pau a pique? Isso. Era? Era. E como que jeito que era a casa? Coberta com o quê? Era com telha comum. Aquela telha arredondada, isso, né? Isso, aquela telha. Aham. Uhum. E a senhora mesmo sendo a última ajudava? Ajudava. Geralmente... Com 6 anos de idade eu já tinha que sair para trabalhar na roça. O que, que era o primeiro serviço que a senhora fez? Que a senhora era plantar cebola, plantar, desolhar o fumo. Destalar fumo. É, destalar fumo a gente fazia assim à noite. Aí reunia o pessoal do bairro, né? Isso. Ficava até tarde destalando fumo. Mas aqui era do jeito que separava, as mulheres ficavam num cômodo, os homens no outro, não? Ficava. Era assim? Isso. É? Isso. E aproveitava pra ficar zoiando aproveitava. Achar pretendente. É. E tinha uma brincadeira que a gente fazia, sabe? É. Opa, as cachorradas acho que tá. Esperar passar, né? Acho que é moto que vai passar. Já passou, né? Então, como que era? A senhora estava falando da destala do fumo, é, né? Tinha destala, os homens ficavam numa sala e a gente ficava noutra, né? Na cozinha. O dono da produção, ele dava um café? Dava café. E sempre a gente tinha uma brincadeira que a gente brincava, é brincadeira, sabe? Isso. Aí como os homens ficavam separados, então a gente falava assim. Uma pessoa falava, ai, ai, o outro, que tem? A outra respondia, saudade, de quem? É de alguém que falava o nome da pessoa. Ah, então isso aí era e as mulheres conversando com os homens. Isso, de que longe, legal, sabe? De longe, eu fazia sim, essa brincadeira. Sim. Aí quando tinha também uma brincadeira que eles faziam, e quando errava, aí tinha que pagar um mico lá na cozinha, no meio das mulheres. Ah, é? O homem ia no meio das mulheres. Daí tinha que pagar um mico lá. Um subia na taipa do fogão, uhum. Cantava como galo. O outro chegava lá, falava um verso pra uma moça. Que legal. Era muito isso. Legal. Era muito legal. Ficava gostoso, né? Muito, virava uma brincadeira, muito. Né? E como que a senhora conheceu o seu Raimundo? Como foi? Não foi numa festa? Não, a gente cresceu assim junto porque a gente é primo. Vocês são meio primo, ele falou, é. Somos. Legal. Mas aí, como que foi que vocês interessaram pelo outro? Porque... Ah, a gente tava num terço, né, de maio. Ah. Na igreja, São Sebastião, São Joaquim. É aquele do 25 de maio, não? Aquela reza que faz, não? Não, não. É o terço, coisa. Novena mesmo do uma mês de maio. Do a gente mês rezava maio. O mês inteiro. Tá. Aí a irmã dele falou pra ele assim, fica com a Linda hoje, sobe com ela. E ele morava lá perto do Assalto e eu morava aqui na Serra. Ah, então aí pediu pra acompanhar, assim, né? Isso, daí começou assim. Mas não subiram só vocês dois juntos? Não, todo mundo junto. Todo mundo? Não, todo mundo. Naquele tempo não podia não ficar, ficava, né? Não, ficava sozinho. É. Não. A senhora tem quantos anos? Tô com 67. 67, tem quase a idade dele, então. Isso, ele é 3 anos mais velho. A senhora tá conservada, né?
Obrigada. Tá mesmo, nossa. O que será que conservou? Será que é comida, é o trabalho? Olha, não sei, que aqui a gente trabalha muito. Vocês trabalham bastante? Trabalha. Seu marido falou que não se diverte, né? Não. É. Vocês escolheram o trabalho. É o trabalho. E a senhora também. É, eu também. Mesma coisa, né? É, porque a gente trabalha junto, né? Sim. A gente trabalha junto. Bonito isso, né? Escuta, como que a senhora começou esse negócio da música? Olha, desde criança, meu pai cantava. Ah, o pai cantava. Meu pai tocava violão, minha mãe tocava sanfona. Mas de oito baixos. De oito baixos? É, de oito baixos então, minha mãe tocava. Então, nasceu no meio da música. Eu nasci no meio da música. Uhum. Minha mãe cantava, meu pai cantava. E aí a gente foi, desde criança, a gente começou a cantar também. Eu tinha 6 anos de idade e meu irmão tinha 8. Ah. Aí a gente cantava na rádio Paraisópolis. Jura? Eu e meu irmão. Ai, ai, ai. E tinha também dois irmãos meus também, o Joãozinho e Bezinha, uhum. que cantavam também, só que já era mais velho do que a gente. Tá, mas aí vocês iam acompanhar o pai e a mãe? Não, a gente ia, meu pai levava a gente. Mas vocês cantavam só vocês dois? Cantava eu e o Dimas, meu irmão. Mas com um instrumento, alguém? Com violão. Mas quem tocava violão? O meu irmão, o mais velho. O mais velho é tocava. É o que cantava também na rádio, Joãozinho. Gente, eu queria estar nesse tempo Joãozinho a filmar vocês Bezinho. Cantando nesse tempo. E depois disso, a gente continuava cantando, né? Você quer dar uma parada lá? Você não vai arrumar o bebê? É a que tá sem sacola, com 3 fitas. Mas a tudo. Quer ir não, lá? Não, tá na taipa do fogão dele. Tá separada dele. Tem uma marmita que é diferente. É que é diferente, isso. Né? Então, daí a gente continuou cantando, depois a gente começou a cantar na igreja. Uhum. Aí eu e a Zezé, eu tenho uma irmã que ela chama Maria José, então a gente formou uma dupla, Zezé e Olinda. Uhum. Aí a gente cantava na rádio, cantava em circo. Cantava conta como era o circo, pra turma saber, porque não é igual o circo de não, hoje, né? Não, o circo era assim, tinha... As diversões que tem no circo, né? O palhaço, tudo, os bichos. Mas a gente, e tinha os bichos. Mas não tinha um quadro, tipo assim, uma historinha que eles cantavam, faziam uma... Tinha umas brincadeiras que eles faziam, só que faz tempo, né? A gente não lembra mais as frases que eles colocavam lá. Tá. Que nem se fosse uma novelinha pequena, assim. Isso. É isso mesmo? Isso, isso. E continuava vários dias ou era sempre uma só? Não, a gente sempre ia um dia só, porque cada dia eles convidavam uma dupla pra cantar. Ah, entendi. É. Vocês iam um dia só. Era um dia só. E vocês cantavam o quê? Os cantores da época? Não, a gente cantava música que meu irmão compunha, né? Seu irmão compunha? Então, meu irmão fazia as letras, colocava música. A gente cantava música dele, mas cantava outras músicas também. Ah, e a senhora lembra a música que o seu irmão compunha? A senhora ainda lembro, canta? Lembro, a gente canta. Mas é essas que eu queria escutar, porque eu de certo, eu imagino, vou chutar, a senhora vai dizer se é. Ele contava da vida dele, da vida como era antigamente. É, ele falava as músicas deles, era... O que que era? É uma música que ele fala, que ele cantava, ele falava aqui do lugar. Essa que eu quero escutar. A senhora então, consegue cantar? Consigo. Ah, pode ser agora? Pode. Oba! Saudades do Lambari, onde Deus me fez nascer, da Senhora dos Remédios, que acompanha o meu viver. Saudades daquela gente, guardarei até morrer. Ai, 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 que saudade de você. No romper da madrugada, antes de amanhecer, ouvia um sabiá cantando num pé de pé. Tinham tantos canarinhos, dava gosto a gente ver. Ai, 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 que saudade de você. A saudade dói, a saudade fere pior que uma serpente. A saudade dói no coração da gente. Nossa, emocionei até. A senhora canta muito gostoso, viu? Muito. A senhora bota o coração lá no que a senhora tá cantando. Que lindo. Então, eu também componho. A senhora tem também muitas compõe? Muitas músicas, muitas, muitas músicas. Ah, mas então... Só que fica tudo guardado. Guardado aonde? Guardado. Na sua na mente, nos cadernos. Tem nos cadernos também? Tem. Então, mas ninguém chegou e registrou isso, e seus netos, não,
Não, até tem uma música que eu fiz que fala da minha vida e fala também. Do quê? Quer ouvir? Fala da família, eu né? Eu quero tudo que a senhora quiser cantar, eu tô querendo aqui, porque eu acho lindo, porque o povo conhece, né? Menino da Porteira, Franguinho. Mas essas músicas que são as músicas das pessoas desconhecidas, pra mim são as mais valiosas. Eu vou tentar lembrar, porque eu tô emocionada, que essa música eu cantei do meu irmão, ele já faleceu faz muito senhora, tempo. Mexeu com a senhora, né? É. Por isso que eu dei umas paradas, umas paradas, porque eu emocionei. Eu já fiz muitas melodias que até já perdi a conta. Deixei escritas em um caderno e com certeza as letras já estão apagadas. Para que de mim não se esqueçam, deixei em uma fita a minha voz gravada. O maior sonho que eu tive foi um dia ser uma artista, ver minha fotografia em uma folha de revista, elevar a minha voz ao mundo inteiro e de fazer muitas conquistas. Este meu sonho não se realizou, e junto com ele, minha esperança e meu tempo se acabou. Hoje só restam recordações de minha voz, de minhas melodias, que o tempo não apagou. No dia em que eu for morar juntinho de Deus, peço para os meus filhos guardarem esta fita para mostrar aos netos meus. Isto não é um pedido, este é o maior desejo meu, desejo meu. Só tá vendo meus olhos, né? Eu estou vendo. Eu emociono quando assim também. Olha. Porque a senhora canta com o coração. É. Nossa. Tudo que eu faço vem daqui. Que coisa linda, gente. Ficar aqui desse lado. Um abraço, porque ela quer um abraço. Eu posso abraçar a senhora? Pode. O Carl tá um bom entrevistador, viu, Carl? Ai, que lindo. Olha, eu já ganhei vários presentes hoje aqui. Agradeço vocês que deram esse presente e o Carl que me trouxe aqui, viu? Que coisa boa, claro. Gente. Nossa, que lindo. Olha. Olha. E ela abraça mesmo. Ela é tão boa, né? É. Ai, ai, ai. E na igreja? Como é que foi essa história de cantar na igreja? A senhora canta ainda na igreja? Canto. Canta. Canta. A gente canta na igreja. A gente tem um coral que chama-se Anjo da Paz. Uhum. Ah, ele falou. Isso. A gente canta. E aí, a senhora compõe para a música? Não, a da igreja não. A senhora canta? Não, a gente canta, porque a gente tem que cantar na igreja, a gente tem que cantar a música dentro da liturgia, né? Dentro da liturgia, isso. Tá. A senhora consegue a missa ainda, domingo, não? Consigo. A gente tem assim na igreja, lá no asfalto, onde vocês passaram, uhum. Pra vir para cá. Ah, ali embaixo. É, a comunidade São Sebastião, São Joaquim. Uhum. Aí a gente, todo sábado, tem a celebração. Tá. E uma vez por mês tem a missa. Só que a gente canta na paróquia também, uma vez por mês. E canta assim, quando tem festa nas comunidades, cada dia da novena é uma comunidade convidada. Tá. Então a gente canta também. Então, mas o São Raimundo falou que sábado tem pizza aqui. Tem. A senhora larga ele? Não, ele fica fazendo a pizza, mas lá a celebração termina 8 horas. Ah, tá. É, daí eu venho trabalhar. Ah, tá, já volto aqui correndo. Já volto pra trabalhar. Não, porque quando ele falou que a senhora saía pra cantar, eu pensei, ah, vai ver que ela sai e fica a noite inteira. Não, mas não, não é assim não, não. Então. Aí eu a compro... missa na paróquia, ela termina no máximo 9 horas, a gente tá em casa. Uhum. Que daí demora mais prolongado um pouco, né? Tá certo. Então, a senhora, aquela música que eu emocionei, isso. Né? A senhora já gravou ela em outros lugares. Eu sempre canto assim. Eu sei, mas alguém já gravou isso? Não. Porque a senhora falou de botar numa fita
pros netos escutar, né? Então eu pensei assim, ela já deve ter feito isso. Não, não fiz. É mas, só sonho. Olha, então aconteceu é agora, porque esse vídeo aí, eu espero que vai servir pelo menos para isso. Agora, a senhora falou uma coisa que eu achei meio estranha. A senhora falou que já não tem mais esse sonho, mas a senhora tem idade ainda. Pra... Não, é um sonho, né? É possível né? ainda. Na música eu falei, foi um sonho, né? Porque... Ainda é possível. E se acontecer? Que a senhora... Ah, não sei. Não sabe? Não. A senhora vai ver na hora que acontecer. Daí é na hora que acontecer. É, que legal, é bom isso. Que dia que é o seu aniversário? 19 de agosto. 19 de agosto. Isso. A senhora é signo de leão, não? Sim. De leão. E ele é de gêmeos. Ele é gêmeos. Vocês combinam muito bem, né? Combino, graças a Deus. Quantos anos vocês estão casados? Faz 48. 48. 48 anos. Ele falou que trabalhou 2 anos em Paraisópolis, né? Trabalhou. A gente morou 2 anos lá. E a senhora ficava em casa esse tempo? Eu ficava, mas só que eu nunca fiquei parada também, porque eu costurava pra costurava, fora. Né? Costurava pra fora. Uhum. Mas esse negócio de comida, ele falou que foi quando o pedreiro, de pedreiro começou a não dar tão bem, né? Isso. E aí vocês isso. começaram a ir pra... A senhora sabia cozinhar também? Sabia, desde criança. Desde criança? Desde criança. É, e tanto ela, tanto a senhora quanto ele. Isso. Porque não é muito comum, ele falou que ele te trocava a fralda dos seus filhos. Ele ajudava porque eu costurava pra fora. Teve uma época que eu costurei até pra uma firma de São Paulo. Ah, é? Aí a empresa mandava os malotes pra Paraisópolis. Uhum. Aí em Paraisópolis tinha uma oficina. Então eu fazia assim, eu pegava 150 peças por semana. A senhora costurava lá ou levava para casa? Não, trazia em casa. Trazia em casa. Trazia em casa. Ganhava por produção daí? Isso. Olha só. Quanto mais a gente fazia, mais ganhava. Uhum. E aí, claro que começou a comida, parou esse negócio de cozinhar, né? Não, a costura... Não, a costura, a fábrica dessa empresa de São Paulo... É. Não durou muitos anos, muito tempo, não. Uhum. Aí logo que a gente mudou para cá... Aí eles não mandaram mais, sabe? Uhum. Daí a senhora... Não, daí eu parei, mas eu continuei costurando pra fora. Certo. Eu não vencia a costura, era muita costura. Então, e lá atrás, né, quando a senhora era criança, né? A senhora... Quem costurava suas roupas? Minha mãe. A mãe? Isso. Mas de tecido ou de pano de saco? Qual que era? De tecido, às vezes fazia paletó de saco. Paletó de saco. A gente não tinha nem calçado pra pôr no pé. Não tinha calçado. Não. Quando que a senhora calçou a primeira vez? Olha, eu já era... Tempo de escola, devia ter uns... Quando foi pra escola? É isso, quando eu fui pra escola. A senhora foi com o quê? Uns 8, 9 anos? Não, eu fui com 6. 6? É, por causa do meu irmão, que ele não queria ir na escola, sabe? Mas assim que eu comecei a estudar mesmo, era com 7 anos. 7 anos, tá. Mas a senhora foi pra acompanhar o irmão mais isso. velho, porque ele não queria ir? Isso, não queria. Ah. E a senhora foi até que ano? Até a quarta série. Só. Quarta série. A senhora gostaria de ter estudado mais, não? Bom, eu gostaria, mas não tive oportunidade. Não teve oportunidade. Não. Mas se a senhora tivesse estudado, o que a senhora imagina que a senhora podia ter feito a partir do estudo? Olha, tem tanta coisa que a gente poderia, né? Mas assim, algum que a senhora preferiria ter feito? Ah, eu preferia fazer assim um curso de enfermagem. Enfermagem. Pra ajudar, porque eu gosto muito de ajudar. Sei. Os doentes, eu fazia muito essas épocas, esses anos atrás. Uhum. Que eu até acompanhava doentes nos hospitais, sabe? Junto com o pessoal da igreja, é isso? Não, não, não. Por conta sua? Eu acompanhei, era por conta minha mesmo. Que a pessoa precisava pedir ajuda pra mim e eu acompanhava muito tempo. Uhum. Aí depois que veio assim pros bairros, agente de saúde, daí que eu parei, sabe? Ah, tá. Mas então eu sempre tive vontade de ter uma profissão assim. Tá, de ajudar os de outros. De ajudar. Mas eu acho que o que a senhora faz, de uma certa forma, ajuda os outros. Ajuda. Uma comida ajuda, boa, ajuda. Uma hospitalidade ajuda, que vocês sim. têm aqui, essa música que a senhora cantou pra mim, nossa, tudo isso é uma forma de tocar os outros, né? É. Ai, que lindo. Ô, dona Olinda, eu tive a impressão que o Carl tinha me falado que vocês iam fazer uma rosca hoje, mas o Raimundo já falou que não é, né? Não, nós tem rosca feita. Que tem rosca que a feita. A gente teve que fazer ontem. É, não, porque eu imaginei que eu ia ver vocês assando lá no forno e tudo, mas não é, não, né? Não, infelizmente. É. Mas tem assim no Google, né, no telefone. Ah, tem todas as coisas que a gente faz. Tem. É só falar pra minha neta.
passar pra vocês. Então, eu tem até aqui eu vou procurar, pratos, então. Né, que a gente serve aqui no restaurante. Então nós vamos pegar o telefone dela, eu vou pedir pra ela passar as imagens. É, eu vou falar pra Paula. Pra gente colocar também. Ela, né? Ela tá lá na cozinha. Ela tá? Tá. Então tá bom. E aquele fogão aceso, a gente queria ver. Bom, tava aceso agora, não sei se apagou. Aquele ali? Vocês querem ir lá? Fogão. Não, o outro lado. Ah, da o cozinha. Seu. Pode ver? Ah, tem outro lá? Não, a cozinha lá, até a cozinha. Eu quero ver esse. Porque dia de domingo a gente faz comida aqui. Sim, mas dia de semana aí, é lá. Aí durante a semana eu faço lá, porque daí tem os outros afazeres, né? Pendurada defumando. Ah, vamos lá, só pra ver a cena então. Vamos lá, vamos lá. E a senhora toca violão também? Mais ou menos. Eu toco sim. Mas eu acho tão bonito cantar sem acompanhamento também. Eu toco violão também. Eu não tô querendo que a senhora toque. Eu posso até tocar. Eu toco por ouvido, sabe? Sei. Eu toco qualquer música, mas a senhora tem um ouvido bom, porque a senhora canta afinadinho, né? Eu toco por ouvido. Legal. Vamos lá? Vamos. Dá licença, só um pouquinho fechar. Ah, por favor. Porque eu não posso deixar aberto. Por causa de bicho, né? É, senão entra cachorro. Deixei a Paula lá na cozinha. Tem que fechar tudo, né? Não, eu fecho as portas só. Sim, para os cachorros não entrar. É que às vezes os cachorros daqui é pequenininhos. Isso aí, Bambi. Mas às vezes tem cachorro grande. E esse cômodo aqui, o que que era? Ah, esse aqui ele guardava arroz aí. Depois ele fez outro cômodo pra cima? Justamente eu ia perguntar como que vocês guardam, isso, né? Depois a gente te leva lá. Tá bom, tá depois bom? A gente vai lá. Depois eu te levo lá. Aí se vocês quiserem primeiro. Quero ver a horta. Vocês almoçam. Opa. Aqui tem uma horta pequena, que até agora, na época da chuva, É uma horta pequenininha. Agora, o que ele planta lá é arroz, tem lavoura de milho. Não, mas eu gosto de horta, porque isso. Tem uns temperos também, não, não é, tem? Ali tem a cebolinha. Vamos. Quer ir agora ou quer mostrar o fogão primeiro? Não, pode entrar aqui. Com licença. Depois eu falo pra Paula mostrar. Tá bom. É, mas ela pode mandar pelo celular mesmo, né? Tem até um presepinho que a gente já tá montado aqui. Ah, é? Depois você procura pra... O presepe as aqui. As roscas, as broas que tá no telefone, as comidas lá que tava lá, não. Você procura pra ele? A Paula fugiu da câmera? Ela é minha neta. É? Não curte. Não curte, tá bom. Então depois a gente pega com você, Paula. Aqui, ó. Não repara que nada. Não, eu reparo em tudo, a senhora me desculpa. Olha essas panelas, que lindo, esse paneleiro, que coisa mais gostosa. Isso pra mim é muito lindo. Essas linguiças vocês que fazem? É, a gente faz. Olha, que ele falou que agora tá sem porco, né, que vocês mataram. É, agora vai ter que comprar pra gente. A senhora não senta ali pra nós fazer uma cena? Sento. Senta lá. A senhora chama taipa do fogão, é isso? É, eu falo taipa. É, aqui eu sei que não é taipa. Não tá bem apagado, mas tá quase apagando, olha. Deixa eu ver, deixa eu botar isso aqui que esse vídeo fica melhor. Olha que bonito. Vai ficar uma imagem muito linda, viu? Muito bom. Então, essa casa aqui, vocês que construíram, é isso? Foi. Tijolo. Tijolo. E como que era morar em casa de pau a pique, Dona Linda? Era muito gostoso, porque a casa da gente era bastante de filhos, né? Bastante, meu pai, minha mãe, 12 filhos. Uhum. A gente passava, era tabatinga na parede. Tabatinga branca. Barro branco, é. A gente passava o chão também, era de barro, né? Uhum. Da tabatinga. Aí a gente fazia o chão de outra cor. As paredes a gente pintava de branco, tabatinga branca. E o chão era como assim? Botava... E o chão a gente punha tabatinga amarela. Mas, então tinha tabatinga amarela. E tinha bosta cinza de boi também. Punha. Bosta de boi também no chão? Não, a gente punha pra rebocar, né? Aí depois a gente só passava a tabatinga por cima. Por cima. Isso. A senhora falou que tinha amarela e tinha cinza. Isso. Que cada uma dava num lugar diferente. É, a gente colocava, a sala, por exemplo, quando a gente... Rebocava, a gente fazia como se fosse piso. Sei. Fazia ela de uma cor. Ah, sei. Quadriculada, assim. Que legal. De outra cor. Que coisa boa. E aí, o colchão de vocês, que jeito que era? Era tudo de palha. E a cama? Era a cama era de madeira também. Mas era tarimba? Era feita em casa. Era feita em casa? Feita em casa. Será que o pai serrava a madeira ou não? Serrava. Meu pai fazia. Tá. Serrava e fazia. E banheiro? Vocês tinham banheiro dentro de casa? Não, não. Era? Não. Não. Era fora? Era só uma privada, né? Sim, mas tinha uma cobertura assim? Não, tinha cobertura. Tinha uma coberturazinha. Era de buraco, né, que eles falavam.
Que tinha uma água que passava embaixo? Tinha. Não, era assim, né? Isso. Olha só. E forro na casa? Nada, não existia. Não. A janela era daquele tipo igual do restaurante ali, que não tem era vidro, isso, nada. Tudo de madeira. Né? É. Tudo. Então, eu esqueci de perguntar para o seu Raimundo, mas vou perguntar para a senhora. Naquele tempo, né, quando vocês eram criança, o povo se reunia para contar a história, né? Reunia. É. Tem até uma música que eu fiz pro meu, na época. Ah, é? Fiz pro meu pai. Uhum. Só que eu fiz a letra depois, a música depois que ele faleceu. Que eu consegui fazer. Porque ele que contava as histórias? É, né? Meu pai contava também. Ah, mas então, a senhora pode cantar essa música pra nós agora? Você vai chorar de novo. Mas eu gosto muito de chorar porque limpa os olhos. Então, vou tentar. Se eu der uma parada, porque a gente emociona, né? Normal. Hoje eu recordo os meus tempos de criança, guardo vivo na lembrança o seu olhar, meu pai, cheio de esperança, sua luta, sua fé, sua coragem e o seu amor me dava paz e segurança. Tenho saudades, meu pai, de suas lindas brincadeiras, do bonequinho de pau, da dança das cadeiras, das histórias encantadas, dos contos de fadas e das lindas canções que pra gente cantava. Neste seu dia, meu pai, recordando o passado, revivendo a sua imagem, com muito amor eu fiz para ti esta homenagem. Te peço perdão por me encontrar tão triste, mas se estou assim é por não tê-lo mais aqui. Receba esta homenagem que eu fiz só para ti. Esteja onde estiver, meu pai, olhe por mim. Oh, meu pai, quanta falta aqui me faz. Hoje eu vivo de saudades e de recordações daqueles velhos tempos que não voltarão jamais. Essa eu segurei, viu? O pai compunha também, não? Meu pai cantava muito com a gente. Ele não compunha, mas ele cantava. Ele cantava. Cantava. Então. E ele tinha umas brincadeiras que ele fazia com a gente, né? A dança das cadeiras. Ah, sei. Nossa, e a gente cantava, ela colocava uma malinha nas costas e a gente cantava assim. Vilão, vilão, vilão ligeiro, quem é bom ficar maleiro. E se colocava, se tivesse três pessoas, era duas cadeiras. Sim. Então, ia que sobrar uma, sobrar, aí ficava maleiro. Uhum. Era assim. A maleira era quem era. Não conseguiu aí sentar. Aí não conseguiu sentar, tinha que pegar o saquinho, né? Uhum. E ir na frente, e os outros atrás. Ô, dona Olinda, nunca veio ninguém para gravar essas canções que, das brincadeiras que vocês tinham antigamente? Não, não antigamente. Mas não. É tão importante isso. Por exemplo, para lavar roupa às vezes, para socar o arroz. O arroz, é, nunca veio. Mas tinha canção? Tinha. Vocês, tinha canção que... Faz... Não, do arroz a gente não tinha, não, né? Tinha. Não. Não tinha. Mas lavar roupa vocês cantavam qualquer música, então? É, qualquer música. Não, mas por exemplo, essa das cadeiras era relativa à dança, brincadeira, né? Que meu pai fazia com a gente, eu reunia o pessoal do bairro na casa da gente à noite. Uhum. Aí a gente fazia essas brincadeiras. Aí ele fazia assim um bonequinho de pau, colocava um preguinho na cabecinha pra fazer as perninhas bem soltas, sei, os bracinhos. Uhum. Aí amarrava um barbante naquele preguinho na cabeça e passava na linha da casa assim. E do jeito que ele tocava o violão, sabe? Do jeito que ele fazia o... Sei, o bonequinho andando. Não, ele dançava, o bonequinho dançava. Mas peraí, mas quem mexia o bonequinho? Não, ele amarrava um barbante, né? E amarrava o barbante... No braço dele? No dedo. No dedo? No dedo que ele... De acordo que ele fazia
Ao mesmo tempo que ele tocava, mexia o boneco. Ele tocava, o bonequinho dançava. E ele ficava dançando no chão. Eu tô vendo esse filme. E o povo amava aquele Nossa, lá. Mas eu tô adorando só de escutar falar como amava. Que era. O povo amava. Caramba, seu pai era um artista. Ele era. Meu pai era muito brincalhão, sabe? Que delícia. Muito brincalhão. A senhora pegou essa alegria dele, então? É, do meu pai. É. A minha mãe era muito alegre. A mãe também? Era alegre. É porque ela tocava, né? Também. Tocava. Cadê essa sanfona dela? Ah, perdido no tempo aí, né? Quando eu falei do seu pai, eu tava imaginando as histórias de Pedro Malazarte, do gigante. Ele contava também. Contava? Contava. A senhora lembra alguma dessas histórias? Eu não lembro muito bem. Não? Não, não lembro muito bem. E a assombração? Contava? Assombração, meu pai, sei, ele contava direto. Direto. Será que não tem ninguém aqui em Gonçalves que conta essas histórias mais? Assombração, não sei. É, não, mas qualquer uma, porque antigamente que não tinha televisão, alguém, às vezes não tinha rádio, né? Então, eu não sei se existe alguém, né, ainda que... Eu acho tão importante isso, dona Lina. Eu também acho, mas eu acho que... Porque isso reúne as famílias. A senhora sabe, assim, fazendo uma observação, esses vídeos que eu faço, eu fico até emocionado quando vem uma pessoa e fala pra mim, olha... A minha avó assiste comigo, o meu pai, minha mãe, sabe? E o meu filho. Então é assim, é quatro gerações que assiste o vídeo. Porque é como se fosse a história que os antigos... A minha neta... Acontece isso com ela? Ela assiste. Ela assiste, então. Ele mas assiste, o bonito é que assiste junto. E ela gosta. Olha só, mas não é essa que fugiu? É essa aí. Ah, meu Deus, ela e a Paula? Assiste, isso. Por isso que ela tá com vergonha, então? Assiste. Depois nós vamos conversar ela sem é câmera. Ela é mais tímida. Oi? É meio tímida. Ah, daqui a pouco a gente quebra isso aí com ela. Então, mas ela... História de assombração é alguma coisa, mas a senhora já viu alguma, não? Alguma coisa estranha? Olha, o meu pai sempre... Uma vez meu pai foi na casa da minha irmã, lá no outro bairro aqui perto, sabe? Ele ia a cavalo, e à noite ele voltava. Aí ele contava pra gente que um dia ele estava vindo, quando chegou numa altura do caminho, um enorme de um cachorro preto, muito, muito grande, coisa que não dava para entender, que ele nunca tinha visto. Veio na frente. Na frente, ele a cavalo, né? E o cachorro na frente dele. O cachorro andando na frente? É, na frente dele. Ele não saiu correndo, então? Não, ele continuou andando, ele estava né, preocupado, assim, né? Mas continuou andando. Só que numa certa altura do caminho, desapareceu. Uhum. Aí ele ficou, disse que sentiu aquele arrepio, né? Porque não, isso não era normal. É. Aí outra vez ele estava vindo de novo, porque sempre ia na casa da minha irmã e ele voltava bem tarde. À noitão. Lá para as 10 da noite, 11 horas da noite. Aí ele estava subindo, que era outra estrada, na placa do. Entra nos remédios, onde a gente morava, na placa dos remédios. Ali embaixo, na entrada do asfalto, na outra né? entrada. Aqui é essa entrada dos Neves, né? Ah, tem duas. Mas vem para aqui também. Uhum. Aqui vem para os remédios também. Aqui já é remédio. Aí ele estava vindo, uma certa altura do... Bem assim, no começo mesmo da serra. Do nada, da beira de um bambuzeiro, saiu um senhor, como ele dizia, bem chapéu, bem grande. E veio também na frente. Meu pai até tentou cumprimentar, mas não respondeu. Aí veio. Aí meu pai falou, meu Deus, quem será? Não respondeu, mas ele continuou andando. Aí ele veio até perto da minha casa. Aí tinha uma porteira, bem antes de chegar da minha casa. Aí ele pensou assim, ah, ele vai abrir porteira para me passar. Infelizmente, ele atravessou a porteira e desapareceu. Atravessou. Essas coisas eu lembro desde criança. Ele contando, né? Isso. Então, a senhora lembra, teve na época da quaresma, né? Tinha algumas coisas de cobrir o santo, cobrir os instrumentos. Vocês não tocavam na quaresma, né, pai e mãe? Não, não. Não, não, né? Não. Cobria com pano roxo, era isso? Não. Isso. Não podia caçar também, não. Né? Não. Não tem nenhuma história de gente se perder na floresta por causa de caçar? Não, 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 não lembro. Não, não lembro. E na Semana Santa mesmo, na Sexta-feira Maior, tinha umas coisas que também não podia fazer. Tinha. A senhora respeita isso até hoje, não? A gente respeita, né? Mas não é igualzinho. Não, não é igualzinho. Porque na época que eu era criança, era assim, parece que na quinta-feira santa, até o meio-dia, você podia trabalhar.
Não, não podia trabalhar. Não podia? Não. Ah, até o meio-dia não podia? Até o meio-dia não trabalhava. Aí depois do meio-dia trabalhava. Aí na sexta-feira santa, aí até o meio-dia não podia pentear nem o cabelo. Sim. Nada. É. Podia varrer casa. Nada, nada, nada. Podia conversar? Conversava, mas era assim, tudo em silêncio. Tudo baixinho. Tudo baixinho. A coisa do leite, a senhora lembra que não podia vender leite? Não, não podia vender. Aí dava? Dava, de, até pra gente, na época a gente não tinha vaca de leite. Uhum. Tinha um tio meu, tio João Miguel. Uhum. Ele doava todo o leite que ele tirava pras pessoas. Sim. E meu pai buscava uma quantia que ele doava pra nós, tá? Pra gente. Vocês faziam o que com esse leite? A gente fazia arroz doce. Aí fervia, deixava guardado, porque a gente naquela época não tinha geladeira, né? Uhum. Era assim. E a coisa da carne, você se respeitava na quaresma inteira ou só nos alguns dias da quaresma? Não, tem assim, é quarta e sexta, né? Uhum. Quarta e sexta. Quarta e sexta. É. Fazia paçoca nesse tempo, não? Fazia. Fazia. Fazia, né? Nossa. Que era pra matar a vontade da carne, será que era esse? Era. Fazia aqueles peixinhos que também pegava? Não, era mais peixe, né? Peixe que pegava... Era aqueles lambarizinhos? Era aqui na roça, era lambarizinho. É, vocês faziam frito? O bagre, né? Tinha o bagre também. O bagre, fazia. Dona Olinda, a senhora tem saudade desse tempo, não? Muita saudade. É? Muita. Então, porque vocês aqui, vocês fazem uma comida que antigamente, o jeito da casa de vocês guarda muita coisa, de, né? Uhum. O restaurante lá sem forro, né? Isso. Por que, que vocês resolveram fazer desse jeito? Vocês podiam fazer moderno, né? É que a gente já, não sei, porque a gente já foi criado, né, assim, já cresceu com esse... Então, mas muitas vezes o pessoal da roça, eles acham que melhorar de vida é fazer diferente. Botar outros tipos de janela, outros tipos de construção. Mas vocês não. Não, não. Vocês tiveram a intenção mesmo. Intenção mesmo de fazer assim. E quando começou esse restaurante, porque eu acho que é um sucesso aqui. Eu acho que o que eu vou divulgar já não, é, não vai... melhorar para vocês, porque eu acho que vocês já têm bem freguesia, né? Tem. Então, como que era no começo aqui? Assim, vocês achavam que vinha só o pessoal da cidade? Porque não sei se tinha turista quando vocês começaram? Não, já tinha. Já tinha? Já. Vocês pensavam em atender eles? Pensaram... Quem que vocês pensavam? Não, é, a gente, como diz, a gente anunciou, né, que ia abrir o restaurante. Mas anunciou onde? Na rádio da cidade? Não, a gente falou. Falou pros amigos. Na igreja. Na igreja. Falava pras pessoas que ia abrir o restaurante. Uhum. Daí a gente foi, fez assim uma inauguração. Uhum. Pra abrir. Gente, no primeiro dia a gente fez pizza. Sei. Aí no outro dia a gente já fez o almoço. E quem que veio? Veio os amigos? Veio gente, na inauguração veio. Gente de todo gente tipo? Gente da família, veio outras pessoas, né? Uh-huh. Que... Mas coube todo mundo aqui? Coube. Coube? Coube. Porque o seu Ramon... Porque não coube lá dentro do restaurante, a gente colocou pra fora. Pra fora. Levamos mesa daqui de dentro. Porque ele falou que só cabe 20, vocês só atendem 20 pessoas no domingo, é isso, é, né? É 20, 25 mais ou menos. 25. É, de 20 a 25. E tem que reservar. Tem que reservar. Porque se tá arriscado não chegar aqui, não dá pra comer, né? Porque... Não, não tem lugar, né? Não tem lugar. Não. Não tem lugar e não tem comida não, também? Não. É. Não, a comida é diferente que a gente faz, né? Vocês fazem. A gente faz. Que a gente abre por volta das 11, começa a servir às 11 e vai até as 3 da tarde. Tá, até as 3 da tarde. Tem sobremesa ou não? Tem sobremesa. É doce? É doce que a gente dá. Vocês fazem, não? Eu mesmo que faço. Mas é da fruta que tem na época? É da fruta, passa de pêssego, de laranja, de limão. E a senhora vende esse doce também? Não, não. É só põe na mesa. Só põe na mesa. Só põe na mesa. Tá, é doce de colher. Doce de colher, faço doce de leite, né, de cortadinho também. Faz de cortar também? Faço cortado também. Gente, mas vocês não param então, não, né? Não, tá. Ô, dona Olinda, justamente sobre doce isso... Doce de abóbora, doce de mamão. Eu não quero atrapalhar o tempo de vocês, eu não sei o que a senhora reservou para de tempo aí, mas eu quero muito ir na horta. Tá. Eu queria mostrar, porque eu gosto muito de plantas, eu gosto de plantar. Pode ser agora? Pode ser. Lá tem pouca coisa agora. Mas não importa. Na época de chuva. Porque às vezes eu vou achar até mato. Eu vou perguntar se vocês comem o mato. Cobrir, né? Deixa eu cobrir aqui. Ela cobriu aqui com uma aberta. Dá pra ir lá? Não tá muito molhado? Não dá. Dá pra descer aqui, aí embaixo. Então vamos lá.
Aí, ó, fornalha onde a gente trabalha. Mas essa é outra fornalha, porque não, tem uma lá, né? Não, essa é onde a gente faz a rosca. Até tem rosca aqui dentro, aqui, ó. Ali é onde faz a rosca. Não, a rosca a gente faz aqui dentro. A massa, enrola. Ah, não, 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 mas essa é onde assa. É lá onde assa. Desculpa, a rosca. Onde assa, tem que falar a palavra certa. É. Quer mostrar a rosca, então? É, vamos, vamos lá. Entrar aqui. Vamos lá. Olha um pé de tomate lindo nascendo aqui, gente. Que maravilha. E todo vai... ano sai tomate aí. Todo ano sai? Todo ano. Ô, oh, benção, não. Aqui, ó. Tem pouca coisa hoje, ó. Mas você sabe, sabe o que eu acho bonito? Tá vendo? Que as suas mesas são tudo de madeira. Não é aquela coisa moderna. Muito gostosa. Só tem essa que é de pedra, porque... Não, eu acho, a única coisa que eu acho que é diferente é a de plástico. É, a de plástico é só pra pôr rosca mesmo. Isso aqui, o que, que é isso aqui? Isso é broa, na folha de banana. Ah, a senhora chama de broa. É. Uns chama João Deitado. Uns fala João Deitado, outros chama de pau a pique. Pau a pique, é isso mesmo. E a broa, o que, que ela tem de especial? Ah, ela é feita de fubá, né? Ah, é? Fubá e trigo. É fubá, é de milho. Não tem trigo? Não, não. Ah, é só de milho? É, só de milho, só isso de fubá. Tem pra vender aí? Isso aí? Não, eu não sei se tem pra vender, depois tem que ver com o Raimundo. Ah, é? Mas por quê? Ele que toma conta dessa não, parte? Não, é essa parte que ele faz, a broa, e ele que faz agora, porque entendi. Era eu que fazia. Ah, porque ele leva nas padarias. Ele leva nas padarias. Tá bom, então eu tenho que lembrar, se tiver eu quero. Isso. A de milho. Isso. E aqui, essa aí é as roscas caseiras. Ah, a rosca caseira. É rosca caseira, só que a gente faz em formato de pão, né? Ah, entendi. E faz essas aqui. E é tudo na fornalha? Tudo, olha. Gente, isso é de milho? Não, esse é de farinha de trigo. Ah, mas qual que é de milho que você falou? A de milho é só essa aqui, ó. Ah, deixa essa eu tirar aqui que é de milho. Aqui, não, eu conheço olha. Isso. Eu conheço. Aí, ó. Não, eu conheço isso aqui. Eu conheço. Eu já vi aí, muita ó, gente fazer. A rosca. Eu tava achando estranho aí, que a senhora falou que não, isso aqui. Não, não. Esse é de trigo. Tá, legal. Então, mas a gente pergunta pra ele se tiver, eu quero. Tá bom. Porque essas coisas caseiras, feitas assim, né? A gente faz a rosquinha também, só que a rosquinha não hoje tá não, tendo. A gente não fez. Rosquinha é de nata? É não, é rosquinha caseira também. Tá. A gente faz farinha. Comércio. Tá bom, legal. Vamos na horta? E agora aqui é aquela que a gente amassa. O que é isso aqui? Amassadeira. Ah, vocês têm uma máquina. Aí, é só amassadeira de amassar. Finalmente alguma coisa de máquina. Aqui, ó. Só amassadeira. Tá certo. Nossa, mas olha que janelinha gostosa, gente. Essa casa aqui, vocês construíram... Para trabalhar? É só para trabalhar mesmo. Mas vocês mantiveram o jeitinho de construção de isso, roça, né? Isso. O que, que é essa atrás da senhora? O que, que é isso aí? Isso aqui é a máquina de moer pó. Ah, café? Isso. Mas vocês usam isso? Eu uso, vai para. Desse tamanhão? É. Nossa, porque serve muito café aqui, é isso? Não, não, é que a gente, eu torro café. Ah, é verdade, vocês torram aqui. Eu torro café. Mas aí você... depois. Às vezes ela acaba, eu moo um pouquinho e põe lá na cozinha, né? Entendi. Mas vocês plantam café, não? A gente plantou esses anos atrás, tem bem perto de café aqui também. Aí você secava e fazia todo o processo. Seca, tem café ali também. Olha, tem a receita aqui, ó. É, receita da rosca. Mas de quem que é essa letrinha bonita assim? É a minha neta que escreveu aí. Nossa, ela tem uma letra Paula. Muito bonita. É. Vamos lá. Parecia que ia chover. Só não tem que fechar aqui? Só. Por causa de bicho, né? Melhor, né? Ela tem um café orgânico. Ai? Café. Tem. Mas é de outra pessoa. Que? Não, não. É o que sobrou seus? Que é nosso mesmo. Ah, é aí, ó, tem café aqui, tá na porta. Aham. Uhum. Ah, não, mas não tá pronto, né? Não tá? Não, não. É, pensei que tava já seco e torrado. Não, tem café. Torrado não tem, que eu até limpou pra mim torrar, mas não torrei ainda. Ali é café que tá guardado no saco. Ali é café. Então, eu não sabia que café aguentava tanto tempo assim. Aguenta. Aguenta, né? Aguenta. E o rato não pega aqui? Não, não. Vocês têm gato, não? Ou tem não? Uns gatos que ficam aqui, mas não é da gente, não. Mas então deve ser que ele, alguma coisa de bom ele acha aqui, é, né? Ele acha. E essa fornalha parece que é de cimento? É de cimento. Olha, eu nunca vi uma fornalha de cimento. Ela rachou, né? Ela rachou um pouco, né? É. Porque na casa da minha mãe, a fornalha da gente era... Era de barro, de né? De barro. É. Era de barro. De tijolo e de barro, é. Nossa, mas essa é enorme, hein? É grande, quer ver? Olha o tamanho desse negócio, gente, ó. Dá pra morar aqui dentro, tá assim. É meio quentinho ainda, que as suas coisas. Nossa, é mesmo, tá quente ainda. É, ontem à tarde. Como que conserva isso, conserva. Né? Conserva. Que coisa linda.
E aqui, que a senhora faz os doces? Não, aí a gente... Aí eu torro café. Uhum. Até tem um vídeo lá. Eu tava torrando aqui nesse lugar. Mas e o tacho tá ali, né? É o tacho de torrar café. Mas, tá lá. Ah, o tacho é de torrar café? É, eu torro café. No cobre? Oi? Naquele de cobre? Não, aquele ali é de, não é cobre. Ele é de ferro mesmo. Ah, é de ferro. É de ferro. Não, porque ele tá enferrujado. É que choveu. É uma telha lá, choveu e enferrujou. Eu tava achando que era cobre, é não, a cor não. da ferrugem aquilo, é. É. Tá certo. Aqui a gente arruma porco, frita porco. Tá. Legal. E a horta tá onde? A hortinha é embaixo aqui, tá embaixo. Tem uns chiqueiros, mas tá tudo sem porco tá agora. Tá tudo sem porco, né? As galinhas ficam pra cima? Ah, nesse horário, às vezes tem mais pra cima, que às vezes fica aqui também, mas... Ah, elas ficam nesse terreiro que nós fica vamos fica aqui também. Mas às vezes, estão, nesse horário, estão em cima, perto do paiol. Tem bem um pomarzinho aqui também, né? O que é esse barulho? É mamangava. Ah, tem mamangava aqui? Olha que quantia, olha ali, ó. Nossa, elas moram aqui? Moram. Caramba, olha só. Eles fizeram casinha no buraco do tijolo. É, no buraco do tijolo. E elas não atacam a gente, pelo jeito? Não, nunca. Nunca mexeu com ninguém? Não. Ali era ninho de galinha, tá funcionando? Era. A galinha põe ali? Tava uma galinha, mas esses dias tinha uma galinha chocando aí. Mas pelo jeito ela não se incomoda com as abelhas não, né? Não. O porco ficava ali? Ficava aqui e lá embaixo. Tá. Tinha nos dois de aqui, ó. E a horta é ali? A hortinha lá. A senhora pode ir lá? Posso. Como é que é a sua saúde, dona Linda? Ah, eu tenho problema de coluna, disco, tenho vídeo de papagaio. É mais esse agora tô com problema nos dois joelhos. Mas e pressão diabética? Tenho, é? A pressão alta. Toma remédio? Tomo. E tem também tireoide. Uhum. Essa semana eu tomo remédio para essas coisas. Aqui meu pezinho. A senhora faz doce de figo? Faz. Ah, olha só. Que delícia. Tá na hora de fazer. Tá na hora de fazer, tá. Né? Uhum. Ele tá no pontinho mesmo. Aí, ó. Ah, como que a senhora fala que essa horta é pequena? Olha quanta coisa, gente. Tem bem só coisinha. Só que ela fica assim, meio coisada por causa da chuva. É, a chuvarada, né? Eu sei. É, agora tem essa que época. Esperar nessa época. Ó, então, agora eu já vou perguntar uma coisa pra senhora. Essa planta aqui, como que a senhora chama? Olha, quando eu era criança, minha mãe falava que chamava Orapronobre. Sim, o povo chama de Orapronobre mesmo. Só que hoje tem uma outra que eles chamam de Orapronobre, né? E vocês comiam? Ali, ó. É aquela que tá ali, né? Lá no canto. Lá. Isso, é essa aí que agora que o povo conhece, Orapronobre. É, a gente comia, fazia saladinha. E comia refogado também. Isso. É gostoso isso? É gostoso. Hoje, pelo jeito, vocês não comem, né? Não, porque... Por quê? Explica aí. Tem mais verdura, né? Mas a gente não... Mas vocês comiam por precisão ou é porque... Não, a gente comia porque gostava mesmo. Gostava. Gostava. Só que hoje é difícil eu comer. Essas coisas. Então, porque tinha outras também, né? Isso. O caruru, a serraia, a camuquira. É. Taioba. Isso. Vocês comiam tudo isso? De tudo. Broto de chuzeiro? De tudo. Também? Tudo também. Mas hoje não precisa? Não, hoje a gente não faz mais. É difícil. Abóbora, às vezes, é difícil. Sempre a gente faz. Aham. Uhum. Nossa, tem bem coisa aqui. Aí, ó, isso chuchu. É... Chuchu, né? Ah, é o chuchu. Lá, vamos mostrar o chuchu. Chuchu, já tá dando chuchu já. A senhora usa no restaurante também? Eu uso, faço na marmita também. Agora, essas couves aqui não dá conta de tudo que a senhora faz de marmita e restaurante. Ah, não dá. Não? Aí não. A senhora compra, não? Que a senhora... Tem, eu pego na casa da minha irmã também. Pega na casa da irmã, pego, né? Pego na casa da minha irmã. Esse aqui, como é que a senhora chama? Esse aqui. Esse aqui? Eu vou falar que é, vamos ver assim, ó, o que eu tô pensando. Aí eu falo é hortelã. Hortelã. É. Tem alguns que chamam de Vick esse aí. É, eu não sei, não sabia. Não, mas é um hortelã mesmo. É um hortelã. Esse aqui também é hortelã. Esse é também. É também. Olha que gostoso. A senhora tem poejo, não? Não, o poejo eu tinha, mas acabou. A mãe usava muito esses remédios pra vocês? Usava, nossa, nós tomávamos muito. Tomava. Aqui também, nesse lugar, que eu tinha um pé de manjerone. Ah. Só que secou, que deu esse tempo. Deu muita chuvarada. Não, deu uma seca. Ah, seca? Né? Mas manjerona não achava que... Mas esse aí, aqui, esse aqui, ó. Esse que é orégano. Esse é orégano. Orégano. Ah. E aqui do lado, o que você chama? Erva cidreira de folha. Erva cidreira de folha. Aqui tem a, como chama? Erva doce. Erva doce. Essa aqui, qual que é?
Uns falam de Ponta Livre, outros falam de Novalgina. Novalgina ou Ponta Livre. Vou mostrar aqui para as pessoas que tem a florzinha, né? Isso. Isso aí é para dor de cabeça, dores em geral. E é muito bom para pneumonia, para... Ah, é? É. Também. Dor no corpo, quando está resfriado. Uhum. Ó, a senhora fala que tem pouca coisa, mas já estou vendo muita aqui. É, tem. Ó a serralha aqui, ó. Essa aqui é a serralha. Isso. Que nasce sozinha. É. Ah, lá tudo e serralha. Aqui também é serralha. Lá, tem bastante. Lá embaixo lá tem bastante. Lá embaixo tem bastante, Almeirão. Uhum. Olha o pé de almeirão. Esse almeirão roxo a senhora faz de vez em quando? Faço. Não? Mas faz refogado ou faz cru? Faço refogado, faço salada. Uhum. Faço dos dois jeitos. E a senhora joga no feijão às vezes também? Não, assim? Jogo para fazer. Tá às vezes põe um, faz um tutuzinho com... Ah, no tutu. Isso. Na hora fica do muito tutu. Bom. O tutu a senhora faz com o feijão do dia anterior ou faz no dia mesmo às vezes? Às vezes eu faço do dia mesmo. É, que é bom para aproveitar, né? É, quando não tem da véspera eu faço do dia. A senhora tem um peixinho ali que eu tô vendo também. Tem, peixinho. Isso. E esse peixinho a senhora coloca no restaurante para vender também, não? Tem gente que pede, né? Tem gente que pede, né? Tem gente que pede. E aí? Porque o seu Raimundo falou que para ele nunca comeu óleo, né? Não sei até quando. Não. Era sempre gordura de porco. É. O peixinho frita bem numa gordura de porco? Frita normal. Frita normal? Normal. E a senhora usa óleo em alguma comida que a senhora faz, não? Às vezes eu uso. Às vezes? Às vezes. Qual que é a comida que precisa não, óleo? Depende da... Às vezes tem gente que vem e às vezes não pode comer, né? Ah, aí que não vezes, pode comer, daí... Uso, ah, então a senhora faz especial para a pessoa. Não é porque fica melhor para... Porque tem gente que fala que às vezes fritar na banha fica muito pesado, encharcado. Ah, não fica. É porque não sabe fazer, não, então. Não fica, não fica. E qual que é o segredo? Deixar a banha bem quente? É bem quente. Ah, tá. E esse inhamezinho aí? Esse aí é pouquinho que tem aí, né? É só uns pés que eu plantei. É. Mas vocês comem inhame normal, não? A gente come. Gosta? Gosta. Faz no restaurante também? No restaurante, o pessoal que vem no restaurante não é pede. Muito chegado, não. Mandioca a senhora faz? Mandioca, eles gostam muito frita. Frita, né? É. Já a sopa, eles já não gostam muito. Sopa não, é? Não. É. Dá tem pra gente entender. Que gosta, mas tem gente que não. Vocês servem cerveja aqui no restaurante? Serve. Serve? Uma porção de mandioca frita com cerveja é... É, às vezes tem mandioca, eles comem antes de almoçar. Ah, sim, como entrada, né? Aí que o pé de... É essa que é a hora pronobis, né? Ah, então, a senhora usa essa hora pronobis na comida? Lá no restaurante o povo tá... Ele pede, né? Tá pedindo. Então acho que virou por uma isso moda. Que a gente plantou. É. E tem até um menino que vem aqui, o filho do Ismael. Aham. Uhum. Vê como que ele come o filho, isso. O Ismael foi quem indicou a senhora pra isso, ele, né? O filho dele come isso aqui. Então, disse que isso é muito saudável, de viu? Que ele come. É bom mesmo. Esquece. Agora, essa que tá dando a florzinha ali, o que, que é aquilo pendurado ali na... Ali, tá vendo? Ah, é do mato. É uma trepadeirinha isso é do mato, mato. Não é, do é mato. Uma nada especial, não, não, né? Não, é nada, não. Parece que aqui atrás tem um feijão, não sei se é fava ou se é vagem. É feijão. É feijão? É. É feijão, feijão eu mesmo? Eu conheço por feijão pastel. E ele dá uma vagem diferente, não? É de comer a vagem. Ah, de comer a vagem. Feijão só pastel. Só que é uma vagem, acho que não, não tem tá nem... tendo aí, né? Passando ali, a mão. Ó. Tem? Ali, ó, olha ali. Tava meio seco, ó. Ah, já sei. Pode, é feijão pastel que eu já chamo. Sei, feijão pastel. E mas tem que pegar mas ela mais seco, nova que seco isso, eu né? Eu nunca fiz. Eu plantei bastante. Mas tem que ser mais nova que isso. Não, tem que ser verdinho. Bem mais verdinho, né? Senão já tá fibroso esse agora. Esse aqui né? Deu bastante de feijão. Tinha plantado nos lugares também. Uhum. Daí agora ele brotou de novo. Não ah, morreu. Isso é semente que caiu, né? É. Tá certo. Isso aqui é alguma coisa, não é, né? Não, esse é mato. Isso aqui é mato, né? Esse tomatinho a senhora nem planta? Só... Não, às vezes eu planto, porque... A senhora planta? Planto. Eu pensei que a senhora só deixava crescer os que... Não, eu deixo também. É. O ano passado, a gente plantou assim, na beira. Bastantinho. Nossa, deu bastante. Agora esse ano... Agora, não saiu, não. Eu tô vendo que a senhora tem aqui, acho que é uma serralha que não precisa plantar essa, né? Não, essa é a conhecida serralha do jardim que eles falam. Então, a senhora come dessa também? Come. Ela não precisa plantar, ela vai saindo. Não, ela sai. Eu plantei uma muda. Tem que controlar ela, né? Não, tem ela que controlar invade, porque ela invade, ó. Olha lá perto da cerca lá. Ela anda mesmo. Olha lá quanto que tem lá. É, tem bastante mesmo. E essa daqui, como que a senhora chama esse? Eu chamo de cebola alho. Cebola alho. Isso. Eu já ouvi alho de pobre. Alho de pobre, eu faço cebola alho. Ela não morre também, né? Não. Legal.
É isso que eu tô vendo aqui. Ah, tem azedinha também ali. Tem azedinha. Tem azedinha ali embaixo. Aquela que tá atrás da azedinha é flor, né? Não é? Não, não, não. Ele é o... Você vai falar que é o cúrcuma açafrão. Araruta. Ah, aquela é araruta. É araruta. Ah, é araruta. Vamos mostrar lá perto. Eu ganhei uma muda de araruta. Uhum. Aí a gente plantou aqui na horta. Mas a senhora sabe preparar araruta? Porque tem que fazer um processo de lavar, não é não? Araruta. Então, é como se... É o polvilho, né, o polvilho. De araruta. É a mesma da... coisa. É a mesma mandioca. Coisa. É. Ah. Rala ele. Isso. Depois deixa sair, aqui, passa água e deixa decantar, né? É, tem que lavar, tira a massa. Tira a massa. Aí espreme fica. Ela, será? Espreme. Legal. Tem que lavar. É, se caçar aqui a gente acha mais coisa. Ah, esse é chicória. Esse é chicória, é. Esse aqui o alface agora tá... É, o alface nessa época não é muito bonito, não é muito, né? Bom pra alface. Então, agora nessa época aquela crespa dá melhor. Dá. Né? Ela dá. É mais fortinha, né? Agora daqui uns dias ela já traz muda da crespa pra plantar. Eu tô vendo que a senhora coloca serragem aqui. Isso. É. A senhora... Aí é casquinha de arroz. Ah, não é serragem, é casquinha de arroz. É casquinha de arroz, é verdade. É. Escuta, e a senhora coloca o que nessa horta assim? Além da casquinha do arroz, é esterco? É esterco. Das galinhas suas? Do porco? Coloca, de vaca, de galinha. E a cinza, vocês colocam também? A cinza eu nunca pus na horta, mas diz que é bom, né? É bom? Eu nunca pus. Eu, quando coloco cinza, eu vejo que tem umas plantas que gostam muito. É. É, fica vou bem... Vou passar a colocar aqui, porque aqui a gente... Mas não pode colocar direto na planta, tem que colocar na terra. E aí se for colocar folha logo, ela não gosta, porque ela pode queimar. Se for pouquinho, não tem problema, né? É. Então, o seu Raimundo falou que a senhora até pouco tempo fazia sabão de cinza? Eu fazia. Parou porque dá não, trabalho? Não, agora eu parei. Pra, é que é muita coisa que a gente vai fazendo, a senhora, né? Quer sair do sol, não? Não, pode ficar tranquilo. Tá. É muita coisa que a gente faz. Daí o porque sabão dele é meio toma demorado, tempo, né? Né? É. Eu faço sabão batido. Batido com batido, soda, né? Eu não, a gente não compra sabão. Não compra. Eu faço. Mas a senhora aproveita que gordura, então? É óleo de fritura que vai fritando e daí eu aproveito. Mas a senhora frita alguma coisa? Às vezes frito, batatinha. Ah, tá. Mas daí a batata não é na gordura de porco, então. Não, é da gordura mesmo. Ah, é a gordura do porco. Gordura a senhora, do então, porco. Faz sabão de faço bater com gordura de porco. Com óleo e com gordura. Que chique. É. Os óleos que os outros dão pra senhora? É, o pessoal dá. Só dá. Às vezes o que não dá pra mim fritar mais as coisas ali, eu já ponho. Já põe. A gordura de porco também chega uma hora que não presta mais pra fritar? Chega uma hora, não dá pra fritar, que ela vai escurecendo, né? A senhora sabe por causa que escurece. E quando a senhora fazia adiquada, que planta que a senhora usava pra fazer adiquada, botar a cinza? Ah, é. Ou era qualquer uma? É qualquer uma, eu pegava a cinza do fogão. Não, a planta que eu tô pensando assim, não tinha algum falar erva de bicho? Chimango. Mate chimango. Eu colocava com chimango. Mate chimango. Porque tem uns preferidos mesmo, isso, né? Pra isso. Aqui, esse aqui eu tô vendo uma aqui que é, vamos ver se a senhora conhece. Essa quebra-pedra aqui. É, quebra-pedra. A senhora já usou isso aí? Já, né? Pros rins. Pros rins é bom, né? É ótimo. Picão também? Picão. Picão. A mãe usava isso aí? Eu uso também. Pra quê? O picão, ele faz o mesmo efeito da trançagem. Da trançagem? Trançagem. Qual que é o efeito? Ele é antibiótico, né? Aham. Uhum. Anti-inflamatório. A senhora não lembra que o picão era usado para quando dava icterícia, amarelão, para as crianças? Isso, os meus eu dava banho. A senhora dava banho? Dava nas minhas crianças. Mesmo sem precisar? Não, às vezes ficava assim meio amarelinho, eu já... A senhora desconfiava que estava e já dava. Já desconfiava e já dava banho. Então, e assim, a senhora acredita em benzimento ou não? Levava em benzedor? Nunca levou? Ah, eu levava, tinha uma mulher que benzia, uma conhecida minha. Aham. Uhum. Às vezes estava chorando muito a criança, estava assim muito birrento, levava. Sei. Benzia, dava uma aguinha para a criança beber, chegava em casa, dormia, que é uma beleza. Olha que bom. E ela, a senhora lembra como que ela benzia? Era com rosário, era com planta ou era com oração só? Era com rosário. Uhum. Ela rezava e ela fazia ela pegava 3 brasinhas do fogão, colocava dentro da água e aquela água dava para a criança beber. Dava para a criança e beber. E ela rezava ali com a mão em cima do copo. Sei. A senhora lembra se ela rezava 3 vezes a mesma reza ou não escutava? Não, eu não lembro, não escutava, porque ela rezava baixinho. Rezava baixinho, ela, né? Rezava baixinho. E, então a senhora acreditava nisso? E hoje a senhora acredita? Não, hoje, como diz. Não tem? Não tem, você não acha. É mais difícil, né? Você não encontra. Tinha o seu Toninho lá em Paraisópolis. Tinha. Lembra, mas ele faleceu faz uns 2 anos já, né? Seu Vicente. Esse Vicente eu não fiquei sabendo, não. Seu Vicente. Seu Vicente, eu cheguei lá no Seu Vicente. Em Paraíso também? Foi. Aham. Uhum.
Mas esse ele é vivo ainda. Ele é vivo? Ele é vivo, seu Vicente não faleceu, não. Mas então eu preciso ir atrás dele. É lá em Paraíso? É em Paraíso. Ah, vou descobrir onde ele tá. Seu Vicente. Tá bom. Não sei nem se eu vou falar pro povo, porque senão o povo corre tudo atrás. É. Não dá paz pra eles, coitado. É. Ele tá velhinho, bem velhinho. Uhum. Tá bem velhinho. Tá. Ô, dona Olinda, olha, então a gente já conversou bastante. Eu não quero tomar mais seu tempo. Eu ouvi a senhora falar que a senhora ofereceu um almoço pra nós. Tá, eu vou lá preparar. A senhora vai preparar ainda? Não, tá pronta. A senhora vai só ajeitar ali, vou né? Vou só ajeitar lá. Tá. Então, assim... Tem uma carninha de lata que eu deixei no forninho lá esquentando. Que coisa maravilhosa. Bom, então vamos subir lá então e vamos subir. A gente conversa mais um pouquinho. Seu Raimundo já deve ter voltado, né? Ah, já deve. Deve estar conversando com os meninos. Aí depois você isso vai aqui precisa fechar, né? Também. Ah, vou comer dor de figo? Vai, tem dor de figo lá dentro. Olha, mas eu sou magrinho, viu? A senhora não estranha se eu comer pouco, viu? Tá. Não é desfeita. É porque eu quero comer um pouco de tudo aí, se eu encher a barriga logo, não cabe. Aqui é muito frio. Aí, o pezinho de café já tá com flor. Ah, é, tá com flor mesmo, né? Tá com flor. E essa árvore que tá ali atrás, que árvore que é? Olha, eu não sei o nome dessa árvore. Mas ela dá uma frutinha. Mas não é fruto que a gente... Não é de se comer, não né? Ela é bem dura. É uma fruta dura. Os macaquinhos, quando vêm... Sagui? Eles comem... É o sazinho. Sa. Ah, é saá que vem? É. Ah. Eles comem os brotos das árvores. Uhum. A frutinha, eu acho que nem eles não comem, porque é muito dura. Aham. Uhum. Tá cheio de frutinho, mas é dura. Ah, mas eles comem? Eles comem, eu sei que até nessa época. Eles vêm todo dia, hoje eles não vieram ainda. Eles vêm ainda. Vêm. Escuta, desculpa. Desculpa, ali, perdão. Não, não. Isso aqui, ó. É que isso aqui já não é tanto cinza, isso é mais carvão, é né? É carvão que sai da fornalha. Nossa, mas tem um monte aí. Tem bastante. Eu acho que isso aí, se vocês, a senhora der um jeito de peneirar e jogar na horta, a horta vai gostar, viu? Uhum. A horta vai agradecer. Talvez não o carvão, mas a cinza que sobra a ali, cinza. Sim. Lá no fogão também, eu tiro bastante cinza do fogão lá, você tem que tirar cinza. Tem que tirar, né? Tem que tirar. É, então cinza a senhora tem sobrando. Tem. E a água aqui, como que é? É do nascente? A água é da nascente. É, tem bastante aqui. Tem época que vai quase seca. E aí tem que controlar. Tem que controlar, né? Vocês têm caixa, tudo para guardar? Tem caixa. Uhum. Vamos lá, então. Vou subir na frente da senhora que eu pego a senhora. Isso, pode subir lá. Vou limpar o pé, né, do barro, sujar a casa. Imagina, preocupa não. Mas eu vi a senhora limpando. Não, é que acho que eu pisei na pedrinha. Pode ficar à vontade. Não, mas eu quero ver a senhora preparando lá. A senhora vai achar lá. Ruim se eu entrar não, lá? Não, pode entrar. Deixa aquele fogo aceso um pouquinho. Ah. Como que chama esse aí? Spike. Spike, Spike. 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 É da minha netinha. Hoje eles não estão em casa. Ah, família? É, hoje a coisa daqui a pouco eu chego. Olha lá, até acendeu o fogo, ó. Não, acendeu sozinho? Acendeu sozinho. Deixa eu ver. Mas então isso é muito bonito. Deixei aqui em cima para não esfriar a comida. A senhora acende esse fogão todos os dias? Todo dia, eu faço comida nos dois. Aqui o arroz. Ô, Clara, convidou nós para almoçar. Eu vou dar uma esquentadinha no arroz, porque... E eu não recusei. Não, mas vocês vão almoçar mesmo, eu deixei comida pra vocês aqui. Com certeza. Vou dar uma esquentadinha no arroz, ó. O feijão tá quente. O feijão já tá quente. Tá, eu deixei lá na chapa. Ô, dona Olinda, eu acho que eu vou usar o seu banheiro, com licença. Pode usar. Tá? Fique à vontade. A Paula não tá aí não, né? Oi? Não, a Paula não tá aí porque ela não quer aparecer, coitada. Eu vou falar pra ela arrumar a mesa lá. Mas não é preciso comer na mesa, será? Não, eu vou colocar aqui na panela, vocês vão pegar. Ah, eu não sei, eu como na cadeira mesmo. Não, cadeira, não. Falei, tá na copa ali, mas então, eu tá vou forçar pra você sentar lá. Tá bom. Só vou arrumar essa panela aqui. A gente come na boa. Isso aqui é um que bebe? Oi? Isso aqui é abóbora? É cenoura. Ah, é cenoura refogada. É.
Eu deixei aqui ficar quentinho, ó. Ali é macarrão. Macarrão. A senhora serve no restaurante macarrão também? Sim, eu vou. Eu vi aquele rolo de fazer massa ali, eu pensei que fosse pra fazer macarrão. É pra fazer mas ele pizza. Falou que é pra massa da pizza, né? Massa de pizza. Pensei que era pastel também. Gente, mas eu achei muito lindo esse paneleiro seu, viu? Essa aqui é a carne que eu vou passar. Ah, deixa eu vir pra passar. A carne tem que ser na hora, né? É, a carne de nata tá pronta aqui. Tá pronta? Ela já fica pronta, né? Já foi esquentada, deixa eu ver. Ah, não é essa aí? Não, não. Ah, tá. Ah, a senhora tá. Nossa, a senhora vai fazer bife também? Olha, isso aqui é carne de lata. Eu também acho que no B.O. Já são dois que estão falando. Só a carne. Tá quentinho, ó. Nossa, que carne linda. É, eu deixei o bife ali pra fritar. Pra nós não precisa. Eu não consigo comer. Eu tenho que comer um só. E vai ser a carne de lata, não vai ser o bife, não. Tem farofa. Maravilha. Vou pra trazer, ó. Ela preparou um pouquinho de salada só e tem... Ah, mas essa aí já é a salada, né? Isso aqui. Não, essa aqui não tá sem entender. Tá. E esse aqui é o quê? É pau de enrolar. Ô, seu Raimundo, que delícia conversar com sua esposa, viu? Ela cantou pra nós, contou história, contou até a causa da assombração. Oi? Mentira? Mentira, né? Eu não sei, porque eu não sei. Se foi mentira, foi bem contada, viu? E o senhor não tem nenhuma história de assombração que o senhor viveu, não? O senhor nunca viu nada diferente? Quando eu era criança, a gente viu alguma coisa, mas... como diz, não sei se é assombração, se não é. O que o senhor viu quando era criança? Vocês querem tirar da panela, né? É, tira da panela, não precisa servir nada. Uma vez, no dia... na noite, para chegar dia 1º de maio, uhum. A gente escutou à noite um choro. Um choro muito alto e foi muito medo, não sabia o que era. Choro? É. O que eu vi estranho, só isso. Uhum. Ah, mas não foi mais nada mais especial, não. Então tá bom. Não, uma vez eu fui assombrado, mas era meu tio que assombrou. Ah, era. Tava fazendo brincadeira mas, com você. Não, se o outro tio meu não tivesse... Estivesse junto comigo, ficava assombrado. É que o meu tio foi na casa dela e não voltava, né? Uhum. Aí minha avó mandou o outro irmão procurar. Quando ele ia subindo no morro lá, ele viu que nós vinha vindo. Aí ele assombrou nós. Quando o irmão dele não estava junto, ele saiu atrás depois para perguntar do irmão. Ah. O irmão fez um atalho. Se não fizesse o atalho, nós ficava sendo assombrado. Mas como que ele assombrou? Ele botou um lençol? É, não, ele ficou dentro do mato assim e começou a dar uns uivados. Uns uivados, né? E a gente assustou, porque ele nunca viu isso. Nunca viu isso. Aí, como o irmão dele não estava junto, aí ele saiu para perguntar. Legal. O senhor vai almoçar com nós, seu Raimundo? Vou sim. Ah, beleza. Então. Já cortou? Já. Opa. Essa aí é a carne de lata. Sim, essa carne de lata para mim é a melhor que tem. É. Tá pronto já? Tá. Tá? Tá pronto. Vocês não querem se servir? Porque eu quero filmar vocês. Eu não vou comer, ele vai comer. Ah, a senhora vai comer? Não, agora não. Então tá. Senhor Raimundo, o senhor vai comer? Sim. Eu quero filmar o senhor fazendo prato. Não, o prato já tá feito. Não, o prato de comida que o senhor vai botar na sua boca. Pra alimentar esse corpo, senão você não consegue trabalhar. Você viu o figo no pé, agora você vai ver no dia. Preparado. É. A senhora descasca para fazer esse doce? Não, esse aqui eu não descasco não. Então. Eu pego ele, já trago ele assim, sem molhar. Coloco num saco plástico,
No congelador? É, não. No congelador, não. Eu coloco no saco plástico, sem molhar, e coloco açúcar cristal. Eu vou esfregando no saco plástico açúcar. Ah. Ele tira e fica lisinho, olha. Ah, mas então a senhora tira a casca, a senhora tem um truque para tirar. Só que é com açúcar. Com açúcar, tá. Ele tem que, não pode estar molhado. Não pode estar molhado. Molhado, não sai. Não sai? Não. Que interessante. Aí a gente coloca o açúcar cristal, ele dentro do saco plástico, uhum, e vai esfregando, passando a mão. E a senhora coloca o açúcar logo no início, não? A senhora primeiro ferve ele? Não, não. Esse aqui primeiro tem que cozinhar, tem, né? Tem que cozinhar ele. É, cozinhar, depois... Amolecer. É, amolecer, depois escorro, enxagou. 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 Ah, então tira essa água do cozimento. Isso, dele. Isso, porque a água do... O leite do figo... É, tem um... Ele tem um leite. É. Aí ele fica, se não tirar, ele fica meio amargo. Fica meio amargo. E a senhora coloca algum cravo, alguma coisa aqui? Não, canela? Não, no de figo eu não coloco nada, é só o figo mesmo. Só o figo? E o açúcar. Então, tem alguns que botam a folha do figo também, a senhora já ouviu falar? Não, não, esse não. Eu nunca pus. É, porque ela tem um sabor gostoso. É, da, né, folha é gostoso fazer o chá. O licor. O chá e o licor. O chá? O chá de folha de figo é uma delícia. Pra quê? Pra tomar assim, pra tomar. Não é? Não é remédio. Não. Ah, o chá nunca pensei, não. O chá é uma delícia. Licor já fiz. Mas... O licor eu já fiz também várias vezes. Tem gente que bota no quentão. Então, a folha do figo. Eu nunca fiz também, mas eu já vi falar que põe. É, fica gostoso. Legal. Agora o que eu faço aqui, o licor faz tempo que eu não faço. Agora o que eu tô fazendo ali é o vinho de jabuticaba. Ah, tá. É já açúcar, viu? Pinga e jabuticaba. Não, só açúcar e jabuticaba. Só. Ah, então vai ser nada. Vinho mesmo, porque vai... É. Vai não ferver. Vai água, não vai nada. Quantos meses que fica? Não, é só um 40 dias. 40 dias. É dentro de um garrafão? Eu acho que já tá pronto, depois vou mostrar pra você. Mas e aí, a senhora coloca uma rolha, alguma coisa? Como que é? Não, nele, eu coloco no vidro, né? Ah, aqueles vidros grandes. Aqueles vidros grandes. Tá. Ah, eu quero ver. Eu vou mostrar pra você. Eu fazia muito licor, eu gosto muito de licor. Quer dizer, hoje eu não tomo nem. Esse é o vinho de jabuticaba. Aham. Agora a senhora licor... vai abrir hoje? Não, posso até abrir, acho. Vamos tá ver como é que tá. Vamos ver. Vamos lá, vocês comiam todos. Quer que eu levo? Aqui, ó. Ah, a senhora... Então vai. Então vamos. Quero ajudar. Eu... Quero ajudar. Ele quer ajudar. E pareceu que... Um... Fazer um doce pra vocês comerem. Ai, gente. E o terapeuta falou assim... Figo é uma coisa que me atrai demais. É, o terapeuta falou assim... Ele examina pelo olho. E tira a fotografia do seu olho, depois põe na televisão. Mas eu só lá pegar uma colher. E ele sabe o que tem. Hã? Vai comer o doce? Não. É, sabe o que tá sofrendo. O terapeuta veio aí e falei, já tá correndo atrás de médico, tudo em qualquer lugar. E ele pegou, tirou a fotografia do olho, foi lá examinar para o seu problema, o seu rim. Você tá com um rim parado e o outro agora 25% só. Nossa. Aí ele falou assim, pode deixar eu te curar. Eu acho que tá pronto. Eu vou te curar. Você acredita que você vê com ele? Ele faz 8 anos. Nossa, mudou a cor, né? Remédio natural. Em São Paulo tem uma farmácia. Ui. Que faz remédio natural. Você vai colocar aqui? Que eu vou pôr lá na cozinha. Vamos pôr lá por legal, por causa do doce. Que aí eles estão conversando. É, aqui. Agora deixa ele assentar tudo. É. Só pode já abrir. Faz os 40 dias. Pode abrir? Porque ele tava, tá aberto, pode, na verdade, né? Não, é que eu coxei ali, abriu. Felipe? É o neto? É meu neto. Não, que eu queria cheirar pra ver se ficar com gosto de álcool. É, depois abre aqui, depois. Ô, Felipe! Ah, os homens têm força? Não, meu. Ah, então. Esse braço meu é ruim. Se a senhora segurar, eu abro. Só segurar? É, só segurar. Ah, tá. Você tá cheirando? Pra mim tá meio com gosto de vinagre. Ô, tudo bom? Deixa eu ver. Não, deixa ele assentar primeiro. Cheira ele, senhora ver. Era pra você abrir. Eu acho que ele ficou vinagre já. Ah, não sei. É. Ele tem que assentar agora no fundo pra ficar vermelhinho. Ah, ele fica vermelho? Ele fica, é que eu misturei. Tá. Quando a gente vai abrir, a gente tem que sacalhar bem no vidro. Nossa, ele tá com bolinha, ele tá fermentando ainda. Não, ele tá, ó. Ele tá vivo. Tá vivo. Olha, tá vivo sim, ó. Bom, eu vou comer o doce de figo. Quero ver se essa concha cabe lá dentro. Ah, a senhora quer cimentar? É, pra mim ver como ficou. Coube. Vai lá comer, rapaz. Tá vendo? É. Acho que já tá vendo.
Quero ver a sua cara na hora que você experimentar isso. Tá azedo? Tá, não, tá bom. Tá bom? Pode deixar, acho que pode deixar mais. Deixar mais? É. Legal. Bom, quer experimentar? É. Não tem na concha? Não posso passar o dedo na concha? Eu passo o dedo na concha. Não, só o dedo na concha, não. Eu já sei que gostei, já. Mas não tá ruim, não. Não, ele gostou. Pelo cheiro, eu achei que ia ficar mais forte. Não, mas tá gostoso. Quer experimentar, não? Eu já experimentei. Não precisa, não. Eu não quero mexer na minha boca pra experimentar o doce figo. Ah, tá certo. Deixa eu lavar a mão. Já lavei, já lavei. Vou lá experimentar o doce. Tá certo aqui o dedinho. Obrigado, viu? Não. Deixa eu ver o molho. Miojo. Ih, eu tenho um monte de cheiro aqui. Tem muita química lá. Não, eu posso adorar, mas eu sei que aquilo é um veneno desgranado. Eu não gosto de miojo. Eu não posso nem com queixinho. Ah, a senhora abre ele, né? Abre. Pra entrar o doce. É. Eu já vi gente que espeta o alfinete, né, pai? Pra... Não, a gente abre porque é mais fácil, né? Aí fica por dentro tudo. Tá bom? Tudo que eu comi aqui tá uma delícia. É. Ele tá gostoso porque tem pouco açúcar. É, eu não faço muito. Você sente bem o gosto do figo. É, o pessoal gosta do doce, assim. Valoriza mais. Senão você vai comer açúcar. É muito melhor, porque daí senão você só pega um melado aí. É, muito melecado. A senhora vai comer também? Não. Não, não. Ah, não, não vou. Tá pegando. A senhora tava esperando pra eu sair daí, né? Não, não. Aquelas balinhas, aqueles house também é outro também. Agora a história do pai que o senhor contou foi legal, hein? A história do seu pai lá, que te ensinou a... Olha, hoje o pessoal hoje não tem assim, muita noção de como plantar uma lavoura. O meu pai já falava assim, ó, o milho, até novembro você pode plantar que ele produz bem. Depois de novembro já não produz igual mais, porque o clima já vai mudando. O feijão, até o dia 20 de outubro. Se você plantar depois do dia 20, já não produz igual. E porque aqui a gente planta duas plantas de feijão, da água e da seca. E o da seca, no mês de fevereiro. Se você plantou depois do mês de fevereiro, aí já vai pegar frio, já não produz direito também. Então, tem todas essas coisas. Mas o da seca dá menos, né? Dá menos. Dá menos, né? E o pai plantava alho ou não? Plantava. E que dia que ele plantava o alho? Não tinha dia certo? Não, não tinha dia certo. Tinha um mês certo. Esse aqui é o mês? É, março. Março. Tá. E esse é o de casca de limão cravo. Nossa, tem mais doce. Casca de limão cravo. É, ah, eu esqueci de pôr na minha cerveja, viu? Eu só vou olhar. Eu adoro limão. Perdão. Uma vez a minha mãe fez um bolo de limão. Ah, de pêssego. Ficou perfeito no limão. Só que meu pai falou, não, tem pouco limão, tem pouco limão. Minha mãe pegou, ralou a casca do limão, jogou com bagaço e tudo. Eu fui pegar, esqueci. Tá bom. Eu não esse é só da casca do limão cravo. Meu pai adora. Quer experimentar hoje? Experimenta esse mesmo. Do limão cravo. Ah, eu vou experimentar esse. E a limão cravo eu sou... Eu faço isso aí também em casa. Você faz? É bom. Eu acho muito bom. Nossa. Suco a gente faz... Gostou? Suco pessoal aí faz suco. Tudo que é fruta. Suco de até couve. De tomate. Até de tomate? Suco de tomate, suco de hortelã, suco de erva da folha do erva doce. Mas vocês fazem esse suco pro povo do restaurante comer? Não, a gente não faz pra gente. Pra vocês? Nós fazia, mas não faz mais é porque... Senão, muita gente vem em uma mesa e pede 5 quantidades de suco. Não tem quem faça. Ah, então vocês têm um suco não, só. Não, lá é 3 sucos só. 3 sucos? Só 3. O que é? Laranja, limão? Laranja, não, limão, não. Laranja, limão, quantas pedes faz? Laranja, limão, maracujá e abacaxi só. Tudo natural. E quando eles pedem? Natural. Não, eu compro. Não, eu conheço. Eu compro com uma pessoa o saquinho já com a fruta. Ah, congelado? É mais fácil, não precisa estar cortando na hora. Né? E às vezes eles pedem também aqui, quando pede a gente faz o suco de erva cidreira de capim. Sim. Com limão. Sabe um suco gostoso? Da casca da lima, aquela lima de bico assim da peste, fica gostoso também. Não tem mais, acabou. Difícil achar, né? Ou não planta mais. Você sabe tinha pé aqui, mas secou. Um doce gostoso que fazia também daquele ananás do mato. Conhece? A gente faz. Vocês fazem também? Quando tem, a gente faz. Mas vocês fazem doce? Não, doce não, só o suco. Faz o suco, porque ele é bem azedo, né? É picante, né? É bem picante, é verdade, né? Mas hoje não está dentro de colher mais, já tem bicho que come antes de... Está comendo, não deixa colher mais. Não sei o que come. O bicho come ananás? Come. Ah, na minha região não.
Ainda dá. Deve ter bastante, né? Aqui, talvez, aqui é menos, né? Talvez, né? O que que come, não sei. Lá perto. Algum bicho come. Tem um pezinho de ananás, tá com a puta. Não dá pra fazer um cercado pra fazer alguma coisa pra proteger? Não dá pra fazer alguma coisa pra proteger? Só se secar, né? Só proteger tudo. É, pra proteger tudo. O dono Lídia é aquele caraguatá, a senhora sabe qual é? Sei. Fazia xarope? Dá pra fazer... A gente fazia em casa o xarope. Mas dá pra fazer doce também, né? Já não, fez, não? Eu nunca fica nunca um doce falar, gostoso, mas... também. Eu já ouvi falar do doce, mas assim, eu nunca vi o doce como que é. É, fica com gosto do caraguá, do xarope mesmo, né? A gente, quando era criança, a gente comia aquela fruta. Comia? Azeda, bem, bem madurinha. Menos azeda, né? Eu falo assim, na casa da minha mãe, a minha mãe era exigente. Você tinha que comer na hora certa as refeições. Então, o que a gente fazia? Criança tem fome, né? É comer fruta. Então, a gente comia tudo, fruta. Né? Fruta que achava. Pitanga, goiaba, araçá. Tudo. Até uma frutinha do mato, uma pretinha assim, a gente comia. Ah, eu sei, de uma folha peluda, né? Tudo. Eu comi mais do que eu fiz. Porque minha mãe não podia comer fora de hora, não. Uh-huh. Minha mãe, a hora era certa, a hora certa, né? Ô, dona Olinda, seu Raimundo, eu quero agradecer vocês pela comida, pela hospitalidade, pela generosidade, pelas histórias que vocês contaram, né? E aí eu tô querendo encerrar esse vídeo. A senhora vai encerrar cantando pra nós? É isso? Vou cantar uma música do pai? Pai cantava pra nós. Agora eu quero ver vocês juntinho até pra gente fazer uma foto, né? É, depois você vai ver a casa do arroz ainda? Vamos, vamos. Tá. Ai, não, então não sei se a senhora canta primeiro ou vai no arroz primeiro. Quer lá ver primeiro? Vamos ver na casa do arroz. Vamos na casa do arroz. Agora não deixa eu esquecer que eu quero tirar uma foto de vocês, viu? Não, pode deixar, eu vou... A senhora vai se arrumar? Não, vou ficar desse jeito aqui. Tá bom. Não vou arrumar, não. Ah, assim que eu gosto. É do jeito que é, né? É. Aquele dia que você veio, ah, é lá em cima? Ah, é ali. Um dia veio o cara de São Paulo aqui, né? Ele sentava aqui e falou assim, mas... Deve ficar caro a conta de água de vocês, né? Água, pô. Ah, olha só, é no portão. Não, eles estão querendo arrumar. Ah, estão revoando, eles estão revoando. Ontem eu fiz dois furos ali pra ver se... É, já tá aí, não? É, já tá aí. Olha a água aqui que não, eles estão não para. Eles estão brigando aqui no dia pra tomar a casa deles. Ah, então é duas colmeias, será? Já tá aí, tá aqui. Eles estão querendo tomar essa por causa disso. Ah, tá. Ah, aqui que tá a galinhada. A frangada, né? Nossa, que delícia. Vocês têm uma área gostosa aqui, né? Uhum. Você sabe quantos metros quadrados tem aqui, não? Vocês usam? O meu terreno aqui, é. Tudo é 46 mil metros quadrados. É tudo junto aqui. Dois alqueiros praticamente, né? Falta um pouquinho pra dois. Falta um pouquinho, né? Vai até lá em cima da casa do meu filho, ó. Aquela é a casa do meu filho. Uhum. Pega a estrada aqui, sobe lá e vai pra baixo. Ah, eu tô vendo que aí tá bem trancadinho aí pros bichos não entrar, né? Aqui é onde eu guardo lenha aqui. O senhor guarda lenha? Eu gasto muita lenha. Ah, é, lógico. O senhor pega lenha de gente que serraria de eucalipto? É. Porque não posso cortar, moro do irmão, não posso cortar lenha? Não pode cortar, é. Tem que comprar. Aqui, ó. Nossa, que gostoso aqui. Você quer ver o arroz? Isso aí é de descascar o arroz? É. Aqui eu tenho que fica o arroz. Aquele arroz que você comeu aí, ó. Pega você ver como ele é miudinho. Ele é miúdo mesmo, é. Depois vamos lá pra você ver. Com casca. Bom. Eu tinha colhido essa caixa cheia e uma outra que tá lá. Ah, o senhor guarda aqui ele com casca? É. Essa aí já acabou, esse aqui é o restinho daí. Esse é o que sobrou. É. Mas ela tá cheia, pra lá tá cheia. Ah, a plantadeira, é essa aqui que o senhor usa? É. Dá tempo até de ficar com teia de aranha, né? É, o senhor usa uma vez por ano, né? Duas vezes, né? Dois arroz. Duas vezes. Ovo azul. Olha que beleza. Tô tirando porque tem um gambazinho que tá... Ah, é. Todo dia tá em... Mas você deixa chocar aqui também, não? Deixa. Choco tudo aqui, até tem uma galinha tirando pintinho ali, ó. Quer filmar ela tirando pintinho? Vamos. Ah, tá quebrando, né? Deve estar quebrando. Já tá, já, eu acho que já nasceu tudo. Vamos ver que é o seu. Você mora onde, Chico?
Eu moro, o senhor conhece São Francisco Xavier? Já conhece? Isso. Então, eu moro na Barra de Santa Bárbara, lá. Eu tenho uma prima que mora lá. Ah, é? É. O marido dela chamava Carlito. Carlito. Ele já morreu. Tá fechado aqui, senão. Vou pegar a linha aí. Ah, porque. Foi... Macia dos pintinhos. Ah, mas ele entrou, né? Aí, ó. Ai, que lindinho. Olha que lindo dele. Nasceu hoje? Nasceu hoje. Essa noite. Como que é bonito, né? Esses bichinhos. Vou deixar isso. Ah, outra galinha entra. Outra galinha pra querer botar. Porque pra querer botar, né? O frango novo já tá querendo virar galo. Já tem. Nossa, mais de 100 franguinhos. Quanta lenha que o senhor tem aí? Essa aqui o cara trouxe pra mim, mas essa aí não serve pra mim. Ah, não, aquela de trás, né? Aquela é, mas essa aqui você não consegue partir, ela é grossa, não serve lá. Senão você põe no forno, demora muito pra queimar. Demora pra queimar e depois aí... esquenta demais o forno, tem que esperar esfriar. Então, olha que interessante o senhor tá falando, tem que colocar a lenha numa finura certa pra todo mundo virar brasa na mesma hora. Porque pra assar rosca não pode estar muito quente. Como que o senhor... Ah, porque o senhor tem termômetro lá. Mas antigamente era diferente. Não, minha mulher via a temperatura com farinha de trigo. Farinha de trigo. Farinha. Mas você não consegue deixar uma temperatura certa. É, aí mais ou menos. Depois que eu peguei para fazer, daí eu procurei um jeito mais fácil, para ter certeza do que está fazendo. Escuta, aquela broa de milho ali, o senhor tem para vender, não? Não tenho. Ela está encomendada? Ela já fez de encomenda ontem. Não, ela falou, eu fiquei querendo comprar, ela falou, não, primeiro tem que perguntar para ele se não está encomendada. Mas que bom. Tem um tio meu que amanhã tem, na casa dele vai ser uma festa. Uma reunião do Terço dos Homens. Sei. Então ele encomendou para eu fazer para ele. É cantado, não? Não é cantado. Não é cantado. Não. Mas é bastante gente que vem lá de Paraíso. Sei. Então eu fiz pra ele. O senhor conhece outros nomes dessa broa? Pau a Pique. Pau a Pique. É, João Deitado. É, os que eu conheço mesmo. Acho que é esses dois que eu mais conheço. Mas tem um não sei que é lá de negro também. Eu acho que esse outro não sei. Mas é uma coisa que tem mais na... Eu fiz muita reportagem dessa aí porque aqui nessa região que tem muito, né? É, verdade. E aquela orelha de padre? Aquela minha mulher faz também. Aqui, vocês fazem com farinha de trigo? É, com farinha de trigo. É, mas tem gente que faz com... Com fubá, né? Com fubá, é. A minha mãe fazia, quando a gente era criança. Fazia. É porque é rápido, né? É. Mistura ovo com fubá. Só. É a mesma coisa da farinha de trigo, né? E bota na gordura de porco. Na frigideira, né? Bota na frigideira com um pouco de gordura, né? Olha que bonito que ficou. Vamos lá pra você ver onde que eu guardo o arroz. Já. Vamos. O bairro que você mora é antes de São Francisco? É, antes, é. Vira à direita antes, na hora que tá chegando ali. Mas é antes, tipo, um quilômetro antes. Já faz uns... Né? Eu acho que tá fazendo quase uns 10 anos, não vou mais lá. Depois do meu filho, tá diferente. Morreu, não voltei mais lá. Tá tudo asfaltado lá agora, quase. Aquilo virou igual ao Gonçalves, sabe? Uhum. Olha aqui que bonitinho que ficou o cachorro ali. O Spike, né? Pronto. Joanópolis por ali pro São Francisco vai. Ah, é ruim, viu? Quer dizer, se não ligar de sujar seu carro e demorar. Demora quase o mesmo tempo do asfalto, sabia? Minha cunhada tem uma fazenda lá. Sobrinhada? É. E meu irmão vai sempre pra lá. Eu falo cunhada porque ela que tem o dinheiro, né? Ah, sei. Então eles vão sempre pra lá. Eu trabalhei uma vez lá também, mas fui por aqui pela Fernão Dias. Olha essa caixa, gente. Será que vai dar pra abrir? Não... Aí, ó. Ah, ele fica na casca aqui. Aí, ó. Ele tá com casca. Desse jeito que você pode guardar que não estraga. Quanto tempo que dá pra guardar? Ah, isso aqui é 10 anos, 15 anos. 10 anos? Se não tomar umidade. Então, a turma fala arroz velho, né? É arroz guardado assim, guardado diz que assim. É mais gostoso. Ah, não é que é mais gostoso, ele fica mais soltinho. Ah, é, então. É, fica mais mole de cozinhar. Uma coisa que eu descobri faz pouco tempo também é que café dá pra guardar muito tempo assim também, em coco, né? Antes de tirar a casca. Eu comia bastante que eu guardava 2 anos, até mais. Não, eu fiquei sabendo de 10, guardar 10 anos. Eu não sei porque a gente nunca... Nunca ultrapassou, né? Mas o arroz eu sei porque tem um vizinho meu aqui, que o pai dele plantou um arrozal, e depois o pai dele morreu, ele pegou e guardou arroz.
É. Agora esse tempo ele trouxe pra me limpar aqui e falou, você tá com 17 anos. 17 anos? E ficou do mesmo jeito. Nossa, mas isso pra mim é novidade, viu? Ele falou assim, ó, meu pai deixou lá, eu pensei que não prestava mais o arroz. É, e tá prestando. Coisa. Mas perde alguma coisinha? Perde. Não pega nada. Não perde caruxa, nada? Nem nada, porque na casca ele não estraga, na né? Na casca o bicho não pega. É, daí só era pouco. É. Mas já limpei tudo e já comeu tudo. Escuta, quem que cuida dessas plantas aqui? É, a dona Olinda, com a Paula. As duas, porque tá muito bem cuidado. Isso aqui é a insulina, a tal da insulina, né? É. Ela toma isso ou não? Não toma nada. Não? Tem aqui por enfeite só. E os outros vêm pegar muda de vez em quando. É, tem gente que é. Legal. Então vamos lá pra dona Olinda cantar então? Vamos lá, vamos lá. Aqui pra nós só no inverno o mentruz, nesse tempo você não acha. Mentruz é uma coisa. No inverno tem bastante. Você chega nesses lugares mais um daí é cheio. Ah, mentruz? É. Eu adoro. Nesse tempo aqui, não acha. É erva de Santa Maria? Não, não é mentruz mesmo. Ah, aquele baixinho rasteirinho. É, rasteirinho, né? Sim. É. Pra roxidão. É erva de Santa Maria tem. É, erva de Santa Maria tem, né? E ali tem os outros remédios, ó. Erva de bicho. Quer mostrar os outros remédios? Na beira aqui, ó. Vamos lá, então. Erva de bicho, meu rosal lá. Eu vi que tava andando aí, eu vi vários aí. Caninha do brejo. É, a caninha do brejo, a babosa. A babosa, essa aqui. Essa aqui é terramicina. Essa é terramicina. Terramicina. E essa aqui que é a caninha do brejo, essa né? Essa é a caninha do brejo. Tá certo, é. Aí esse daqui é a melissa, tá no meio da flor aqui, mas tem mais esse plantado. Esse a senhora chama de melissa, né? Melissa. Agora, esse aqui que a senhora botou a mão, ele é alguma coisinha também. Ele é uma frutinha que dá no mato. É, eu chamo de Maria Preta. Eu também. Erva Moura. Maria também. Negrinha. Maria Negrinha, né? Agora esse aqui é guaco. Esse é o seu guaco? É uma muda, eu vou plantar ele pra baixo. Isso aí espalha bastante, né? Eu tava esperando chover pra me plantar lá. A senhora usa guaco sempre? Fazer sempre, xarope? É resfriado, né? É. É bom. E aqui mais, tem mais alguma coisa? Agora não? É só flor. Agora é só flor. Só flor agora. Mas ali tinha uma outra ali que eu vi que a senhora não mostrou. Que a senhora não, não falando. É? Não é medicinal, mas essa aqui é. Ah, não. Esse aqui que é. O que a senhora chama? Não, aí... eu conheço por japoca. Japoca. E ele fala é. Fisalis. Fisalis. Fisalis, né? Isso aqui é chique agora. É. Tá na moda. Sempre dá bastante aqui. Diz que previne doença bastante, é. Né? Agora tem a folha santa. A folha santa aqui. Folha santa. Essa folha santa. O que, que é isso, gente? Isso aqui, ó. Ah, isso aqui. É folha santa, é remédio pra muita coisa. Como é que eu chamo esse? Saião. A saião. Já ouviu falar esse nome? Não, saião. Não, saião não. Eu conheço uma flor que eu tenho ali de saião. Ah, é? Mas não é parecido com isso? Não, não. Nada a ver. Esse saião, a senhora usa pra quê? Não, o saião é uma flor não, que desculpa, eu tenho lá. Não, desculpa, essa folha essa santa. Essa aí é boa pra bastante coisa, pra úlcera. Pra úlcera. Gastrite. Pra machucado assim? É, pra machucado eu não sei, mas pra aberto. Úlcera é uma beleza. Uhum. É isso mesmo, estômago. Então, folha santa. Isso aqui é flor, né? Essas não é flor. Ah, é palma. É palma. É palma. É palma, né? E aí, vamos cantar? Vamos, vamos. Não. Olha lá, vamos. Chegando a turminha lá. Olha lá, minha netinha, mais novinha. É a novinha? É. Vamos ver se elas deixam filmar, né? Eu tenho 11 netos. 11? 11. A mais velha é aquela uma que estava aqui. Aí era a Paula. Paula. Cabe, Bila? Vem. Vai cantar. Vai almoçar aí, criança. Elas almoçam aqui com a senhora, não? Almoça. Lógico, né? Deixa eu pegar o violão aqui. Olha que bonito. Aqui é meu quarto. Aí, ó. Que bonito. Meu quarto, meu santinho. A senhora tem um banheiro só pra senhora aqui? Não, não, esse é outro quarto. É outro quarto. É outro quarto que fica dentro. Uhum. Não quer cantar? Ah, só vai sair mesmo? Vai cantar. Acho que aqui, na sala melhor. Lá na área? Não, acho que na sala pra filmar é melhor. Ah, no sofá. No sofá, eu. A não ser que pra senhora seja ruim não, sentar tá, aí. Tá bom. Aqui vai tá ficar bom. Bonito, então. Quer contar a história dessa música? Dessa então, canção? Essa música. Eu era bem pequenininha quando eu aprendi a cantar com meu pai. Uhum. Papai, cadê Maria? Maria foi passear. Papai, cadê Maria? Maria foi passear. Os passeios de Maria faz papai e mamãe chorar. Os passeios de Maria faz papai e mamãe chorar. Oi, trepa no coqueiro, põe a coco, chique, chique, nheco, nheco no coqueiro, vai.
vai virar. Oi, trepa no coqueiro, põe a coco, chique, chique, neco, neco, no coqueiro vai virar. Maria é moça nova, solteira não tem juízo. Maria é moça nova, solteira não tem juízo. Os passeios de Maria é só pra dar prejuízo. Os passeios de Maria é só pra dar prejuízo. Oi, trepa no coqueiro, põe a coco, chique, chique, neco, neco, no coqueiro vai virar. Oi, trepa no coqueiro, põe a coco, chique, chique, neco, neco, no coqueiro vai virar. Maria está na ladeira, Maria pula o regato. Maria está na ladeira, Maria pula o regato. Estas suas brincadeiras, gasta a sola do sapato. Estas suas brincadeiras, gasta a sola do sapato. Oi, trepa no coqueiro, põe a coco, chique, chique, neco, neco, no coqueiro vai virar. Oi, trepa no coqueiro, põe a coco, chique, chique, neco, neco, no coqueiro vai virar. Oi lá, escuta o que eu digo, ele vai cortando as. Oi lá, escuta o que eu digo, cortando a asa. Um dia ela vai passear e não volta mais pra casa. Um dia ela vai passear e não volta mais pra casa. Oi, trepa no coqueiro, põe a coco, chique, chique, neco, neco, no coqueiro vai virar. Oi, trepa no coqueiro, põe a coco, chique, chique, neco, neco, no coqueiro vai virar. Eu vou virar, eu vou virar, eu vou virar. Já virei! Ô, dona linda, que delícia escutar isso. Parece que eu volto no tempo, viu? Quando meu pai cantava muito pra gente, desde criança. E vocês cantavam isso pra brincar, de roda? Não, ou a gente cantava mesmo, assim... Em família, assim? Sempre tinha forró, pagode, né, naquela época. Uhum. E cantava essa música aí cantava também. Junto com meu pai. Então, quando eu cheguei aqui, a senhora fez um versinho de improviso, né, com o meu nome. Fiz. Como que é isso? A senhora lembra de calango, desafio aqui? Não. Ou a senhora brinca com isso de vez em quando? Não, não. A senhora fez pra mim? Não, só... eu fiz pra vocês. Ah, eu pensei que a senhora usava, né? Não, não. A senhora já ouviu falar de calango? Não. Já, mas eu não faço. É. É, eu só... Só brincou aquela hora que só eu cheguei. Só brinquei, recebi vocês. Muito bom. Ô, dona linda, eu acho que é isso, né? Ah, foi maravilhoso estar aqui com vocês. Já agradeci, agradeço de novo a senhora. Eu que agradeço vocês também, né, de coração. Foi muito bom, vocês... Muito bom vocês terem vindo. Só deram coisa boa pra nós. Que bom. Vou sair daqui melhor do que eu cheguei. Que isso bom, é muito fico bom, feliz, né? Fico feliz. Legal. Então eu acho que eu vou querer abraçar de novo, gente. É, então deixa a porque abraço a gente não precisa economizar, não deve economizar, né? Deixa a viola de lado. Deus guarde a senhora com essa saúde, com essa alegria, pra senhora... ajudar muita gente, que eu acho que é isso que a senhora gosta de fazer, também, né? Viu? Obrigado. Viu? Assim seja. Eu que agradeço. Que abraço gostoso. Vamos pro mundo. Até a próxima, né? Calma. Tá bom? Não precisa de luz, não. Obrigado. Esse dia agosto é um dia de alegria, e todos saudam com fé e amor a Virgem Maria. Aqui nesta serra, nesta igrejinha, somos o teu povo e uma só família. Ó Senhora dos Remédios, Rainha e Padroeira deste lugar, com muita fé e devoção pedimos pra nos abençoar. É tão este povo, um gesto de amor, o povo saudando, um gesto de amor, carregando terra, com fé e devoção, cumprindo sua promessa, sino badalando, foguete estourando, o povo cantando, a Virgem saudando. Dos remédios, rainha e
senhora falou que queria ser enfermeira, mas olha, tô sabe que eu tô emocionado de novo. A senhora tá jogando cura. A senhora tá fazendo esse trabalho. É, que bom. A senhora sabe disso, né? Eu sei que eu, se for cantar as músicas que eu fiz, nós vamos amanhecer. Só que às vezes eu esqueço que ele passa muito tempo sem... Mas é com a música ajudou, né? Sem pegar no violão, passo tempo sem cantar, né? Eu canto mais assim na igreja, na celebração, em casamento. E a senhora acabou, agora há pouco a senhora falou de quarteirão. Explica pro povo novo o que, que é quando a pessoa era o quarteirão. O quarteirão é aquela pessoa que ele resolve todos os problemas que tinha no lugar na época. Então não tinha, assim, um delegado. Um juiz, né? Então não tinha. Então era o quarteirão que resolvia tudo quanto é coisa que acontecia no bairro. Sim, ele era o tinha algum problema, ele era chamado. Isso. Tudo que acontecia, uma coisa grave, era chamado meu tio. Mas ele não tinha arma. Olha, que eu saiba, não. Não. Não, não. É. Ele tinha a voz forte. A voz forte. Legal. Que todo mundo respeitava, porque sabia que ele era o quarteirão e ele tinha que resolver o problema, então o pessoal aceitava. De certo, ele era escolhido, né? Escolhido. Devia ser aquele cara mais velho, tinha mais autoridade, né? Isso. Legal. Bom, será que nós encerramos o vídeo já? Encerramos. Mais uma vez. Ai, que coisa boa.